Olá, boa noite. É, antes da gente começar propriamente, pedir a, a todos os presentes que deixem seus celulares no, no modo silencioso, por favor. É, ao final das é, das apresentações que serão feitas pelos nossos debatedores convidados, é, nós teremos um espaço aberto para perguntas é, de quem está aqui presente que Quiser encaminhar alguma pergunta, peço que se direcione é, na, na, na hora que for anunciado é, essa etapa do evento, se direcione até esse microfone ao lado esquerdo aqui e se identifique e faça a sua pergunta. Então vamos lá, vamos começar. Eu sou Marco Antônio Soalheiro, jornalista aqui da TV Assembleia. Nós vamos dar início a este segundo encontro da série especial do Pensando em Minas, em comemoração aos 25 anos da Escola do Legislativo, com enfoque nas eleições de 2018. No último dia 24 ocorreu o primeiro encontro dessa série. É, onde foram abordadas a crise política e seus possíveis efeitos nas eleições do ano que vem. No próximo dia 7 de novembro, ocorrerá o terceiro encontro, é, no qual serão debatidos os impactos das redes sociais nas eleições de 2018. E hoje, terça-feira, dia 31 de outubro, nós debateremos aqui o funcionamento do sistema político partidário no Brasil, e as regras vigentes para as eleições de 2018, a partir da recente aprovação da reforma política pelo Congresso Nacional. Para nos ajudar com essas reflexões, nós teremos dois convidados especiais. O primeiro deles, o professor Bruno Reis, doutor em ciência política, professor do DCP da UFMG. Por favor, Bruno. Nosso segundo convidado é o também professor da UFMG de Direito, Rodolfo Viana Pereira, que é doutor em Ciências Jurídico-Políticas pela Universidade de Coimbra, fundador da Academia Brasileira de Direito Eleitoral e político, especialista em Direito Eleitoral. Quem vai falar primeiro é o professor Bruno Reis. Vou passar a ele a palavra para 30 minutos de explanação sobre o funcionamento do sistema político-partidário no Brasil, as regras vigentes para as eleições. Uma análise também dos impactos dessa reforma política sobre os partidos, sobre a representação partidária, o financiamento eleitoral, a atuação parlamentar, também instrumentos de combate à corrupção. E de controle da atividade política. Bom, obrigado, Marco. Obrigado aos colegas da, da escola legislativa e da Assembleia, de modo geral. É sempre um, um prazer, uma alegria estar aqui de volta. Costumo dizer que a Assembleia é o melhor lugar para conversar sobre política. Enfim, não chega a ser surpreendente. É, desde o da TV que a gente tem espaço até os eventos que se dão na escola do legislativo onde a gente sempre tem está lidando com o pessoal que tem experiência de mão na massa com quem a gente pode aprender bastante é, para hoje eu fiz um roteirinho breve a ideia é mais abrir conversa para comentar as mudanças que apareceram agora na reforma política a, que finalmente aconteceu uma medida mais razoável, para além de alguma mudança apenas administrativa. O sistema eleitoral, com essa reforma 17, muda em traços mais institucionais, mais centrais, do que a habitual mudança, às vezes, de prazos de campanha e coisas assim. A maneira como se atribuem as cadeiras mudou. A natureza do quociente eleitoral, a presença de cláusulas de barreira, o fim das coligações, embora não para já, para 2020 dois anos, como a gente tem visto, passa voando, e essa é uma pauta que estava na prateleira, digamos assim, da reforma há décadas. Então, é, muita coisa aconteceu, e, para ser totalmente franco, de uma maneira fortemente inesperada, porque a expectativa do Mazarara era pessimista. Não? A reforma política há muito tempo que é tratada com certo ceticismo às vezes com certo deboche entre os profissionais da ciência política porque não acontece né? não sai a maioria do, do pessoal da ciência política tende a ser cético também quanto à conveniência ou necessidade de uma reforma política até não é o meu caso eu acho que sim deveríamos há muito tempo que eu acho que deveríamos mexer no sistema eleitoral, e, sobretudo, em algumas regras que presidem o financiamento de campanhas. Uh, mas isso não é consenso de maneira nenhuma no meio da, da profissão, da ciência política. E, de um modo geral, para além do juízo que qualquer um de nós tivesse a respeito da, da desejabilidade da reforma, de um modo geral, todos nós tendemos a compartilhar um forte pessimismo a respeito da viabilidade dela. É? A gente tem uma brincadeira entre nós na ciência política, na BCP, na ANPOX, que a gente chama de lei de SPEC, né, em referência ao nosso colega Bruno Speck, da USP, que disse que todo ano ímpar é ano de reforma política. Você tem aquela coisa, no ano par você tem uma eleição, no ano ímpar você vai ter uma comissão de reforma política funcionando no Congresso, normalmente para não acontecer nada, um impasse eterno em torno disso. É uma coisa curiosa, porque, em princípio, é, perguntar por que, afinal, de qualquer maneira, você tem isso. Quer dizer, as razões do impasse são mais ou menos claras. Quer dizer, do ponto de vista da literatura mesmo, reformas no sistema eleitoral são difíceis de fazer. Porque você tem que perguntar para as pessoas que acabaram de ganhar a eleição se elas querem, se uma maioria delas quer mudar as regras das eleições. Ela fala: Não, eu acabei de ganhar. Né? Então, deixa quieto. Né? Logo agora, <laughs> né, eu vou mudar as regras de eleição eu cheguei aqui. Então, de um modo geral, você pode esperar a resistência de legislaturas em relação a mudança na regra das eleições, porque afinal, é perguntar para quem ganhou a eleição se eles querem mexer nas regras. No entanto, no Brasil, de um modo geral, quem é que produz maioria também? O grande fabricante de maioria nesses plenários superfragmentados que a gente tem, e cada vez mais, tem sido o Poder Executivo. O poder executivo vai a campo, usando de maneira apta, gostemos ou não das maneiras, né? é, usando de maneira apta os recursos de poder que tem, acaba conseguindo induzir a maioria nas direções que querem. Depois de um certo interregno em que Dilma não se mostrava capaz de fazer isso, o Temer tem se mostrado capaz de fazer isso, inclusive para desgosto, frequentemente, da maioria da opinião pública. Né? Frequentemente, com os meios que a gente pode deplorar, mas Consegue. Então, às vezes, você tem se esperar. Quem é que produziria alguma reforma política? O Poder Executivo deveria puxar. No entanto, essa é uma matéria muito de interesse muito mais crucial para a vida dos deputados e dos plenários do que do, dos presidentes. Então, governos normalmente andam pianinho aí. E mais, reformas eleitorais, além de dificilmente serem populares no meio dos plenários, elas fatalmente... Qualquer mudança específica vai favorecer algum partido em detrimento de outros. Então divide as bancadas, o plenário é grande. Uh, e aí, uh, como o, os governos do Brasil pel, até pela fragmentação do plenário são sempre de coalizão, então dificilmente alguma proposta chega a agradar toda a base governamental, govern, governista. E aí a, a, a história básica da, da da tramitação de propostas de reforma política na década passada era sempre assim: instaura-se uma comissão uh, comandada pelos maiores partidos, eles têm um conjunto de propostas, volta e meia tendiam a ser, na, na, nos últimos 10, 15 anos, até recentemente, as propostas giravam em torno de variantes da proposta relatada pelo Ronaldo Caiado em 2003. Então, financiamento público exclusivo, alguma lista fechada e alguma variante em torno disso. Que os partidos grandes propunham. Aí os pequenos se rebelavam, chantageavam a liderança do governo, ameaçando obstruir a pauta do governo. O governo desembarcava, sinalizava para a liderança para deixar isso para depois, passava o prazo, chegava outubro, não aprovava nada. Então isso sempre operava. Do mesmo jeito, e o grande construtor de maiorias, portanto, se tornava meio inoperante nessa pauta, daí andando em círculos. Mas a grande curiosidade a respeito era por que, que volta todo ano? Certamente não era um mega clamor popular. As pessoas veem uma crise as pessoas falam: precisa ter uma reforma política. Afinal, vem uma crise na política. É mais ou menos: se a seleção brasileira não está ganhando de goleada, tem que ter alguém no banco apto a ganhar o jogo. Se tem uma crise política, faz uma reforma política. Mas, na verdade, não há nenhum clamor na opinião pública, ou na imprensa, ou entre acadêmicos, a respeito de qualquer mudança específica. Mas a, a proposta, a, a pauta sempre volta à, à pauta. A proposta, a agenda da reforma política está sempre em pauta, e o Congresso sempre instaura alguma comissão. A minha impressão forte, acho que é bastante claro, isso é uma prioridade... Da própria Câmara dos Deputados. E essa é uma peculiaridade do caso brasileiro. Eu comecei dizendo que, de um modo geral, mudanças tendem a ser impopulares com representantes políticos partidários eleitos, com legisladores, do modo geral. Não tem sido o caso no Brasil nos últimos 15 anos. A ideia de alguma mudança nas regras eleitorais é popular entre deputados. Qual mudança? Aí eles não concordam. E ninguém, na verdade, não podemos muito jogar pedra neles por isso, porque, na verdade, nenhum de nós concorda a respeito do teor exato das mudanças, em lugar nenhum na sociedade. Nem a sociedade civil, nem acadêmicos, nem jornalistas, nem nada. Então, essa coisa anda em círculos. Mas o grande mistério, um pouco, é isso, porque a Câmara quereria mudar. E é verdade que tem um certo apelo junto a deputados, essa coisa. Não necessariamente eles, estão, eles não estão coesos a respeito de para onde querem mudar, mas existe uma energia no plenário da Câmara a favor de mexer nas regras eleitorais. É, foi em 2003, foi sobretudo a partir de 2003 que nós começamos nós assim observadores, analistas começamos a nos preocupar com o financiamento de campanha. E, e essa pauta foi trazida à baila, à discussão pública não por nós, não pela ciência política, não pela imprensa, não pela sociedade civil, mas por deputados. Os deputados, uma vez eleitos, falava: olha, essa, esse mercado de financiamento está periclitante. Isso não está funcionando legal. Isso é um, A gente tem que bater na porta de poucos grandes doadores. É um ritual humilhante. Eles contam esse tipo de história. Alguns desistem, outros continuam. Mas é, tem gente lavando dinheiro em campanha. Esse é o tipo de informação que não é algo que a gente estava discutindo, é algo que a gente começou a ouvir à medida que começou a participar na Câmara dos Deputados de seminários discutindo reforma política. A gente ouvia isso da boca dos deputados. A gente estava preocupado com governabilidade mais do que com elegibilidade. A gente estava preocupado, a ciência política brasileira estava preocupada em quais eram as condições. Para que um governo conseguisse governar o país, dado o plenário, dada a grande fragmentação, dada o multipartidarismo ali. Era para isso que a gente estava olhando. Dado o plenário, como é que o governo faz maioria? Essa é a produção da ciência política. E essa, na verdade, o grande feito da ciência política brasileira em toda a história foi esse diagnóstico. O presidencialismo de coalizão, bem ou mal, pode funcionar, os requisitos são tais, tais e tais. A ciência política no Brasil mudou a ortodoxia global a respeito disso. 20 anos atrás, a ortodoxia era que presidencialismo não pode funcionar com multipartidarismo. Hoje em dia, é. existe presidencialismo bipartidário, existe presidencialismo multipartidário, e a gente aprendeu como ele funciona com os brasileiros. Ponto. Com os brasileiros, não os políticos brasileiros, mas com os cientistas políticos brasileiros escrevendo como é que funcionava a coisa no Brasil. Em parte por isso, porque estavam metidos nessa briga, os cientistas políticos brasileiros tenderam a ficar conservadores quanto a mexer nas regras. Falaram, não, não precisa. A gente está justamente explicando para o mundo como é que funciona, agora vocês vão acabar com isso? Aquela coisa. Mas, na verdade, uma coisa não tem necessariamente a ver com a outra. E eu acho que o que a gente tinha era um problema. Eu fui levado a crer com o tempo, nos últimos, sei lá, 13, 14 anos discutindo isso. Que a gente tem uma interação muito negativa, muito ruim, muito contraproducente entre o nosso sistema eleitoral e as regras que organizam o nosso financiamento de campanha. E é basicamente os efeitos disso que estão sendo expostos pela Lava Jato há, há tantos anos. Então, com o, o, eles, os políticos e não nós, né, nos alertaram para o fato de que havia um problema de financiamento de campanha. E desde então, alguns de nós começamos a pensar o que é que faz com financiamento. Porque, na boa, assim, em 2004, 2005, a gente não tinha a menor ideia. Né? Ninguém tinha estudado financiamento para valer. Então, fazer o quê? Com o tempo, eu fui levado, tenho repetido por aí, de um ano, dois anos para cá, a ideia de que o grande problema é um descompasso entre a concentração relativa. Entre a oferta e a demanda de dinheiro. Quer dizer, meu diagnóstico pessoal, que eu tenho brandido por aí nos últimos dois, três anos, durante a crise, é o seguinte: o, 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 há muito tempo que eu digo, assim, de maneira meio impressionista, que nosso sistema eleitoral, com candidaturas individuais, interage mal com as regras de financiamento e tal, mas a formulação mais precisa que eu andei dando a isso mais recentemente é isso. A gente tem um sistema. Que produziu uma excepcional pulverização da demanda por financiamento, né, com as listas abertas, candidaturas individuais em listas abertas, em distritos de magnitude muito grande, dezenas de cadeiras, com milhões de eleitores. Então, você tem 800, 600, 700, 800 candidatos a deputado federal a cada eleição em Minas, por aí, e mais de mil candidatos a deputado estadual, tipicamente. Foi também mais de mil candidatos a vereador em BH. No ano passado. Então você tem centenas, várias centenas, ou mesmo milhares de candidaturas individuais atrás de dinheiro. Isso é muito peculiar. Isso não costuma ser assim. Porque você costuma ter meia dúzia de chapas partidárias. Né? Ou no caso de distritos menores, duas, três, quatro, cinco cadeiras, ou uma, como nos Estados Unidos e Inglaterra, dois, três, uma dúzia de candidaturas aí indo atrás, individuais para distritos menores, ou listas chapas partidárias nos distritos maiores. Uma peculiaridade importante do nosso sistema eleitoral é que a gente faz listas abertas, portanto candidaturas individuais, em distritos de muitas cadeiras. Isso é razoavelmente peculiar ao Brasil. O caso mais parecido com o do Brasil é, por exemplo, lista. O sistema proporcional é bastante comum, mas predomina amplamente a lista pré-ordenada. Você tem, mesmo que ela tenha alguma flexibilidade, mas ela, vem, ela sai ordenada da convenção. Você tem uma meia dúzia de países no mundo que faz sistema proporcional com lista aberta, sem pré-ordenar a lista. O Brasil é um deles. E é muito comum nesse país, por exemplo, o Chile, por muito tempo, a magnitude dos distritos lá eram duas cadeiras. Então, lista, proporcional, lista aberta, duas cadeiras? Duas cadeiras, na prática, majoritária, né? é majoritária. Agora, o Chile subiu para quatro cadeiras, cinco cadeiras. Então, proporcional, lista aberta, disputando quatro cadeiras, ou cinco. Cada partido lança quatro ou cinco candidatos, e olhe lá, então você vai ter aí uns 20 candidatos. Disputando. No caso, é, o mais parecido, Finlândia. Finlândia tem real 5 com 35 cadeiras, mas a maioria dos distritos tem 12, 10, 15. Mas a Finlândia inteira tem 3 milhões de eleitores, algo por aí. O maior distrito deve ter uns 200 mil eleitores. Então o custo é mais moderado e a renda per capita é bem mais alta. Então você tem outra coisa e outro tipo de financiamento. Então isso sobre a nossa pulverização da demanda por dinheiro é bem peculiar esse quadro cinco assim, milhares de candidatos individuais no mesmo distrito é uma, é uma peculiaridade, não é algo comum não é bem raro. do lado da oferta tem algo que realmente só tem no Brasil que é o fato de que o teto que eu sempre repito isso, o teto que incide sobre a doação eleitoral privada, é proporcional à renda do doador. No caso agora em vigor, 10% da, do rendimento bruto, pessoa física, declarado no imposto de renda anterior. Isso só tem no Brasil. Isso não existe. A coisa mais parecida que tem com isso é a regra que tem na Índia, sobre doação por empresa, para partidos, não necessariamente na campanha, que é 7,5% do lucro líquido médio dos últimos três anos. Então, aqui era 2% do faturamento bruto. O faturamento bruto é muito mais constante, a grande empresa vai ter sempre faturamento alto, mesmo que esteja no vermelho. a lucro, eventualmente pode ser prejuízo. Então, derruba esse 7% e o peso não é tão, tão grande. Só, mas a, a Índia é o único caso que eu conheço, de vez em quando a gente passa aquele banco de dados, não é tão grande assim também, uns 200 países, cento e tantos, e você cobre tudo. É, e... Você tem sempre, mais ou menos metade dos países do mundo põe algum teto, que a metade não põe teto nenhum, basta declarar. E pouco menos da metade põe algum teto, e todas as vezes que tem algum teto, esse teto é um valor nominal, igual para todo mundo. Ou ele é expresso em moeda corrente, ou em algum tipo de indexador, como uma unidade fiscal, ou FIR que a gente, no nosso caso seria, ou um percentual, tipicamente baixo, de um teto nominal de gastos. Quer dizer, se você pode gastar, no máximo, um milhão na campanha, você vai poder uh, receber doação de 5% desse valor. Coisas assim. Entendeu? O que é sempre, portanto, embora seja um valor percentual, resulta ser um X dinheiros né, que todo mundo pode igualmente doar. Seja eu, seja o Joesley Batista. Então, uh, então no caso do Brasil, então você tem essa peculiaridade que cada doador doa 10% do sua renda bruta, e até 2014 empresas poderiam doar até 2% do faturamento bruto. Então você tem milhares de candidatos de um lado tentando se eleger, tentando arrecadar fundos, junto a numa regra em que cada doador pode doar proporcionalmente ao dinheiro que tem. Então, para quem que o candidato racional vai pedir dinheiro? Para todo mundo vai pedir dinheiro para as mesmas poucas pessoas muito ricas, porque ali você pode alavancar. Se, se alguém pode doar, se uma empresa sozinha pode doar 300 milhões de reais e ela está disposta a fazer, você bate na porta, entra na fila e tenta pegar é, você e mais 2 mil, como 1.900 e tantos, é, tentar pegar uma parte dessa doação. Não. De outra maneira, você tem que fazer uma campanha de arrecadação em que, muito antes de ser relevante, o grosso da população não consegue pegar. Mesmo empresas, quando podiam doar, se o cara é de uma pequena empresa, ele imediatamente, ele rapidamente, ele chega ao teto dele antes de se tornar realmente decisivo. Entendeu? Mas se você é o Odebrecht ou se você é a JBS, você pode legalmente, no caso da do JBS, doar os 300 e tantos milhões, que deu 10% de, tudo, de toda a arrecadação privada em 2014, foi doada pela JBS, dentro dos limites legais que era facultado doar para, por ela. Então um cenário como esse hoje em dia eu estou muito parcimonioso. Quer dizer, o que que a gente produziu? A gente produziu uma excepcional pulverização da demanda por dinheiro e ao mesmo tempo uma excepcional concentração da oferta de dinheiro. Então num um cenário que normalmente você tem meia dúzia de chapas disputando milhares de doadores potenciais. No Brasil, a gente produziu uma disputa de milhares de candidaturas individuais, disputando uma dúzia de doadores potencialmente relevantes. Aí o jogo fica viciado. Num cenário como esse, o que é boa reforma eleitoral? Qualquer coisa, para, meu, para o meu gosto, é boa reforma qualquer coisa que reconcentre demanda por dinheiro e qualquer coisa que pulverize oferta por dinheiro, oferta de dinheiro. É... E isso é basicamente o quê? O quê que pulveriza a oferta de dinheiro? Tetos nominais iguais para todo mundo. Não tem nada mais de efeito mais imediato, óbvio, do que isso. porque que faz as pessoas terem que aumentar o número de doadores indo em busca, se quiserem arrecadar mais. Todo mundo pode doar a mesma coisa, arrecadar mais é ter mais gente doando. Ou então fazer algum esquema ilegal, mas aí é por sua conta e risco. Está óbvio que as pessoas, que os o aparato de controle está cada vez mais capaz de, de obter informação sobre ilegalidades. Ultimamente, anda investigando até legalidades. Então, é, o, em, do outro lado, qualquer coisa que concentre a demanda por dinheiro pode ser várias coisas. Que o no nosso caso é um caso de fragmentação máxima. Né? Nós nos tornamos o, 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 o legislativo mais fragmentado do mundo. Né? aparentemente o legislativo mais fragmentado da história da democracia o, o parece que esse a maior bancada no brasil hoje que é o às vezes eu tenho que dizer que é o pt ou o pmdb agora não sei mas no dia da eleição era o pt ficou pouco abaixo de 13 14 por pouco abaixo de 14% dizem que é o menor maior partido da história <laughs> Né, coisa. então você naturalmente o próprio o próprio diagnóstico que os cientistas meus colegas cientistas políticos brasileiros tinham a respeito da viabilidade começa a ter suas condições de, de funcionamento deterioradas quando o colégio de líderes que era um, um ator central na condução da pauta começa a virar uma assembleia de quase 30 líderes etc que é maior do que muito plenário de câmara municipal pelo Brasil afora né. então isso Volta e meia às pautas que reconcentrariam demanda, lista fechada, cláusula de barreira, fim das coligações, etc., redução moderada de tamanho de distrito, etc., voto esterital, vinham à baila durante todo esse processo na reforma política nos últimos 15 anos, mas nada disso passava. E... Tédio, mudança sobre a regra de financiamento aparecia. O financiamento público era uma medida drástica, acabando com todo o mercado de financiamento privado. Hoje eu não acho que é uma boa ideia. Então, essas coisas vinham à bala, essa, essa, esse movimento intuitivo na direção de oferta e demanda de dinheiro, de reequilibrar esse mercado. Mas nada acabava aprovado. Eu achava que em 2017 as perspectivas eram ainda piores com virtualmente o um mercado privado de, de campanha, com todo mundo, a imprensa só falava nisso, todo o plenário da câmara ameaçado de processo, talvez de prisão, a prioridade para eles naquela altura era salvar-se. Portanto, seria fórum privilegiado, portanto, seria reeleger-se. Naturalmente, a prioridade de todo político, em princípio, é ganhar a próxima eleição. Até aí, não tem nada de mais. Mas talvez eles tivessem como uma prioridade absolutamente é inegociável quanto a isso, daí isso nos fez temer o pior durante vários meses. Dessa vez vem distritão. Agora agora a casa cai, a gente andou pessimista a respeito de acabar de deteriorar de vez que o, o distritão na nossa impressão era que embora diminuísse o número de candidatos tornava de vez o, o sistema inteiramente refém de quem tivesse individualmente bem financiado. Já que nem sequer o quociente seria mais relevante. É só uma explicação pois não? rápida sobre o Distritão, para Dá contextualizar vontade. quem está assistindo. O Distritão é um sistema pelo qual seriam eleitos né, os deputados mais votados, independente de partidos, de coligações em cada estado. É isso mesmo. O, o, o nome com que ele aparece nos manuais é voto único, sistema de voto único não transferível. É um sistema majoritário, não é mais proporcional. Se quiserem um exemplo de onde ele é usado, por exemplo, eleição para senador no Brasil, quando a gente elege dois, é voto único não transferível, quer dizer, os dois mais votados entram. Né, esse é o ponto. E todos os casos que foram mencionados por aí, Japão, onde já, já foi usado voto único não transferível, são casos mais parecidos com o nosso Senado do que com nossas Assembleias e Câmaras, porque... São casos de distritos pequenos, cinco cadeiras, quatro, sete cadeiras. Mesmo que aí você pega os cinco mais votados, os quatro mais votados. É, intuitivamente faz mais sentido. Seria totalmente sem precedente. Se a gente vier adotar o Distritão, fazer voto único não transferível numa eleição como, por exemplo, essa casa, a Assembleia Legislativa, com 77 cadeiras, é totalmente sem precedente. Então, você pega um, até por isso esse apelido, Distritão. Né? Você pega. Pega a Minas Gerais inteira, distribui 77 cadeiras e fala aí, moçada, banca em suas campanhas individualmente, boa sorte para quem quiser, os partidos lançam, os 77 mais votados estão eleitos. O negócio não, não tem paralelo. A organização partidária disso é, é difícil de entender como se daria. É um, é um salto no escuro completo. E a gente temia pelo pior. Mas muito bem... É, é, para nossa surpresa, um monte de coisa aconteceu esse ano. Exatamente quando ninguém esperava mais nada e a gente estava se preparando para o pior. Talvez é, tenha a, a, a virtual inviabilização de qualquer mercado privado de financiamento de campanha nos últimos anos tenha induzido a Câmara a, se, a ser mais arrojada e criativa. Não sei. Né? Porque o que aconteceu nos últimos dois, três anos é drástico em matéria do mercado de financiamento. Primeiro, foram proibidas de doar, quer dizer, o Supremo resolveu que a doação por empresas é inconstitucional. E isso removeu do cenário do mercado legal de financiamento os atores responsáveis por 75% da arrecadação em 2014, de uma penada só, 75% para zero, em 2016. É curioso a respeito disso que na mesma ação direta de inconstitucionalidade que que arguiu contra, que argumentou contra a doação por empresas, argumentou também contra o teto proporcional e o Supremo pegou as empresas, mas deixou intacto, não não discutiu na verdade a natureza do teto proporcional à renda. Não sou constitucionalista longe disso, mas a minha intuição me diz que o teto proporcional à renda é muito mais flagrantemente inconstitucional do que a natureza jurídica do doador, se a é pessoa jurídica ou se a é pessoa física. Né? É, mas, enfim, matéria vencida. Ah, o que E mais drasticamente ainda, este ano, o Supremo talvez tenha virtualmente inviabilizado todo o mercado privado de financiamento, ao pegar mesmo doações legais. Ah, e investigá-las, investigar crimes de processos, aceitá-las, em suma, aceitar doações legais como prova em processos de corrupção. Isso é, é um passo drástico. Eu, eu não sei bem como me certificar disso, mas eu não conheço jurisprudência análoga fora do Brasil, de algum judiciário que tenha dado esse passo. Pega uma doação legal fala eu vou investigar se isso não foi compra de voto tá? doação foi feita dentro dos limites legais foi declarada etc e aí você pega essas pessoas que fizeram essa declaração o deputado prestou contas o doador foi lá prestou contas falar agora é o seguinte é, ele votou a favor do seu interesse no plenário portanto isso dependendo se isso estiver previamente acertado isso é um ato corrupto isso para mim é um negócio assim, completamente chocante porque é uma equiparação do, do deputado ao, ao funcionário público, que me parece claro claramente imprópria. Eu sou servidor público federal, eu sou ordenador de despesa, como vice-diretor da minha faculdade, se eu encaminhar dez reais na caixinha errada para fora de onde a lei me autoriza a encaminhar dinheiro sobretudo se alguém tiver feito um depósito na minha conta e eu botar qualquer coisa do outro lado, eu tenho que responder por corrupção mesmo. Não. Agora, o deputado não é um funcionário público, o deputado é um representante político. Caramba. Eu tenho o direito de apoiar com meu dinheiro, dentro dos limites legais que a lei estipula, aqueles que apoiam o meu interesse. E, uma vez eleito, eu espero que ele cumpra. Entendeu? Meu direito. Eu tenho o direito de, de apoiar o deputado e, a, e entendo que ele tem o dever, não legal, mas o dever moral de, é, tendo recebido doação minha, que ele continue, uma vez eleito, apoiando a causa que me fez votar nele, me fez votar nele e me fez dar dinheiro para ele. Assim, se eu dei dentro de limites legais, se a, a, declarei, prestei contas. Eu falo, ah, mas vocês combinaram? Mas é claro. Por que, que eu apoiaria um candidato a deputado se não fosse para ele votar em alguma coisa que eu apoio? Né? Mas você é um empresário. Eu falo, mas caramba, eu estou aí dentro do limite que a lei me facultava. Eu queria que o quê? Que eu regulasse, que eu apoiasse uma regulação contra os interesses do meu setor ou da minha empresa? Né? É, ainda mais os setores tão oligopolizados, quanto é, é, carnes ou construção pesada. Como é que ele regula? Como é que ele legisla sobre isso sem estar atendendo o interesse da empresa XY? E por que, se isso é suspeito, por que, que a lei faculta? Se a lei faculta, como é que pode ser suspeito? Quem vai dizer? Se o legislador resolveu autorizar, por que, como é que o tribunal pode dizer que não pode? Né? Ah, então, ah, esse, esse é um passo drástico. Sinceramente, eu acho. Se isso é assim, então toda a doação. É corruptora, e todo voto em plenário é corrupto. tem jeito. O, o vereador de Mariana, que recebeu 3 mil reais de uma ONG ambientalista, e, em, em troca da promessa de vigiar a Samarco em cima, na medida que ele vai lá e vota contra se interesses da Samarco, ele é corrupto. É, não importa o fato de que, eventualmente, a Samarco estava negligenciando uma barragem que põe em risco a vida das pessoas lá. Isso não tem cabimento. Agora, ah, mas aquele é 3 mil reais e o, o Joesley deu 300 milhões, mas quanto é muito quanto é pouco se 300 milhões está dentro do que a lei faculta. E aí, se a gente deu esse passo, minha suspeita é que todo o mercado privado, idôneo, toda a esperança de um mercado privado idôneo, acabou. Porque quem vai querer doar? Se eu posso ser processado ao doar e declarar um dinheiro, como é que eu vou fazer a doação e declarar? Isso abandonaria o sistema político a gente propensa ao risco. O, que, é? o que, é que está por trás desse eufemismo de pessoas propensas ao risco? Sei lá, homicidas, né? é, traficantes de droga, crime organizado propriamente dito. Né? Essa é a minha preocupação. A gente tem que tomar cuidado na hora que a gente. E por quê? Eles são muito espertos e eles perceberiam esse vácuo e viriam? Não, eles sempre estiveram nas franjas das eleições. Só que, claro, quando eles têm que disputar essa influência com o Itaú, o Odebrecht, JBS, o peso deles é menor do que quando sai todo mundo. É, aí não tem jeito. Quer dizer, quando a gente tira as empresas, numa tacada, dois anos depois, criminaliza, começa a processar doações legais, aí você tem que aumentar muito o financiamento público. E aí, foi, a, a Câmara se move nessa direção e se move, de, acho que de maneira relativamente caótica, talvez, né, rumo a várias outras coisas que acabam sendo construtivas. Talvez, o, de um modo geral, eu sou conservador o bastante para achar que choques muito abruptos sobre o sistema político tendem antes a produzir violência do que reestabilização. Mas talvez, no caso, tirou desatou alguns impasses e coisas importantes foram destravadas. Quer dizer, a cláusula de barreira acabou sendo aprovada, eu tenho minhas ressalvas, mas reconcentra a demanda, é oportuno no, no quadro em que a gente se encontra. Né? Eu prefiro lista pré-ordenada, se é para né, diminuir o número de partidos, acho que lista pré-ordenada passa mais perto de um experimento natural, chamo o eleitor a se pronunciar sobre partidos, em vez de, porque o, não nos enganemos, o número da cláusula de barreira é sempre mais ou menos casuístico. O pessoal que vota sabe mais ou menos quem está passando, quem não está. Agora, é uma cláusula progressiva que começa baixinho, mas até 2030 ela alcança valores razoavelmente expressivos. O número de partidos vai cair consideravelmente se a cláusula sobreviver. Pode ser que mudem? Pode, mas agora a maioria, o ônus da Constituição da maioria, inverteu. Quem quiser remover a cláusula de barreira vai ter que juntar a maioria para isso. E os maiores partidos vão estar interessados em mantê-lo. Se começar a haver alguma reconcentração, começa a ficar difícil tirar a cláusula de barreira. Só para ilustrar essa sua fala, Exato. em 2018, a exigência da cláusula de barreira será de 1,5% dos votos válidos para deputado federal, distribuídos em ao menos nove estados. E isso vai aumentar a cada eleição, chegando a 3% em 2030. Isso. Obrigado, Marco. É, a outra coisa, um velho quase consenso entre especialistas, que é o fim da, da, das coligações. Pouquíssima, pouquíssimas pessoas defendiam a manutenção das coligações entre os observadores das eleições no Brasil, né, e foi aprovado algo que estava na mesa há 20 anos. E passou, vai entrar em vigor em 2020, é irrelevante, francamente. Aquela coisa. São pautas de décadas, e se vai entrar agora, 2020, essas coisas se negociam mesmo. É natural que se negocie. As mudanças em sistema eleitoral só vão ser destravadas se maiorias fizerem concessões a minorias, etc., para ter os números necessários para votar. O quociente eleitoral também deixou de ser uma cláusula de barreira, segundo ouvi dizer, né? e, eventualmente, se, enfim, se alguma coligação está com 0,9 ela ganha a próxima cadeira antes de, da, da outra que está com 5,4. A, a que está com 5,4% dos votos ganha cinco cadeiras, mas antes dela ganhar a sexta, aquela que ficou com 0,9 ganha a sua. Antes, da cláusula, antes do quociente era uma cláusula de barreira, não podia entrar. Isso é o tipo da coisa que, de modo geral, a ciência política gosta, né? porque fica favorece proporcionalidade. É claro que nesse momento é algo que, é, vai na contramão do espírito de reduzir o número de partidos, bota uma boia, mas já tem outras coisas mais importantes no esforço de reduzir partidos, uma concessão que é possível que tenha viabilizado a aprovação de outras coisas, como a cláusula de barreira. Né? E acima de tudo, a grande surpresa da votação, a Câmara aprovou tetos nominais para a doação. Isso sim, realmente eu achei que estava muito longe de ser aprovado. A Câmara aprovou que ninguém daria mais de 10 salários mínimos. Né? É, isso é crucial, isso é a coisa mais importante que teria para fazer. A Câmara foi atrás de lista pré-ordenada. Eu adoraria, né? mas é totalmente inviável pela maneira como a imprensa trata. A imprensa trata como se fosse um escândalo. Na verdade, é a forma de representação eleitoral mais frequente no mundo sistema proporcional com listas pré-ordenadas. Né? É as pessoas falam tem que ter partidos mais confiáveis para poder ter isso é o contrário você tem que ter é, é, muita identificação partidária para poder ter lista aberta sem desorganizar o quadro partidário e a gente está vendo os efeitos da lista aberta com na, com o, o identificação partidária baixa Não é? ah, de fato a gente pode deixar isso para discutir se, for, se alguém quiser depois mas eu estou convencido de que a, a, a lista aberta é o paraíso da, da elite partidária, é muito mais do que a lista fechada. Você transfere dinheiro para quem você quer eleger e não tem nem que prestar contas por isso. Você não tem nem que dar satisfação já. Com a lista fechada, você sai da convenção com uma chapa ordenada e vai ter que responder por ela durante a campanha. É por isso que a gente tem alta renovação no plenário com baixo clero e zero renovação nas cúpulas partidárias, porque a posição das cúpulas partidárias é muito confortável. É, mas, enfim, a Câmara aprovou tetos nominais para doação, não emplacou, mas foi a grande surpresa da reforma. Né? Ela não apenas pôs aqueles dez salários mínimos como teto nominal para doação, pessoa física, mas também, de maneira inédita, impôs tetos de 200 mil para auto doação, que, até agora, no Brasil, candidatos fazem o que querem com o seu dinheiro. Né? E o único limite é o limite geral de gastos da eleição. Então, a, a proposta saiu da Câmara com, nenhum, com doação pessoa física, não sendo mais do que 10 mil, e que candidato não poderia usar mais de 200 mil dos recursos próprios. Né? O Senado, aparentemente, a gente estava conversando antes, aparentemente fez uma atrapalhada, porque o Senado, tudo bem, ele se moveu, né, como candidatos de eleição, grande gente, ex-governadores e tal, habituados a essa é mais que isso, eles se moveram para derrubar o teto de 200 mil para doação mas ao fazer isso o projeto saiu da, do congresso para sanção presidencial valendo 10 mil para tudo 10 salários mínimos seja para doação por pessoa física seja para auto doação como candidato aí o tema é e aí ficamos do jeito que estávamos 10% do rendimento pessoa física ou doação ilimitada no caso dos candidatos é uma pena e, sobretudo, uma pena que isso tenha passado em brancas nuvens. Uma decisão fundamental que a Câmara chegou a tomar. Cabe a gente descobrir ainda por quê, como exatamente isso se deu, eu não sei dizer, mas é fundamental, e ninguém deu nada por isso. E quando o Senado... De Rubo, eu, eu vi quando o Temer vetou os dez mil, e fiquei achando que tinha sido só isso. Eu só soube... Que esses 200 mil chegou a de auto-doação, como limite, chegou a sair da Câmara para ir ao Senado e foi derrubado no Senado muito tempo depois que tudo já tinha acontecido. A, a imprensa mal nos informou disso. Né? Mal deu fé, aparentemente. A sensação que eu tenho, quer dizer, e falta a gente entender melhor, é que a gente trata com muita naturalidade o, o, a representação política como um monolito. Né? Os políticos de um lado, a sociedade do outro, isso é uma óbvia fantasia infantil. Né? Os políticos e o sistema político representam, bem ou mal, os nossos conflitos, né? e é exatamente porque a sociedade é polarizada, desigual e violenta, que o jogo político é bruto entre nós também. Né? E o que a gente parece estar testemunhando ao longo dos últimos 15 anos é algum tipo de guerra surda na Câmara em torno de um grupo, que normalmente, um grupo ou vários, mas enfim, um certo número de representantes que se aglutinam nas comissões de reforma política, interessado em pôr limite, tipicamente, na maioria das vezes, interessado em pôr limite no abuso de poder econômico, e do outro lado, talvez pessoas mais próximas do poder de fato na Câmara, da mesa da Câmara, certamente na época do Eduardo Cunha, né? É, o pessoal que mais ou menos opera para manter o status quo ou aumentar ainda mais a, o peso de quem tem vantagem financeira individualmente. É, obviamente, há uma disputa é, que atravessa partidos, tem gente da esquerda e da direita, dos dois lados, essa coisa, é, em torno do rumo que querem dar para eventuais mudanças no sistema eleitoral no Brasil. É, tá muito claro isso na medida em que. Reiteradamente, a Câmara pauta a reforma, tipicamente pauta para controlar o de poder econômico, exceto em 2015, sob a presidência do Eduardo Cunha. No entanto, não passa, no entanto, a, Câmara, a mesa da Câmara nunca promove essa causa, etc. Então, a sensação que eu tenho, esse retorno, esse resultado recente, a, a, o eterno retorno à pauta, me dá a impressão de que a gente tem uma disputa política. Mais ou menos relevante e relativamente estável ali dentro, que alimenta esse impasse. No entanto, esse espaço é totalmente desapercebido do noticiário, da, isso não está enquadrado, isso não está evidente, mas a ideia de um monolito não, não reside. Se houvesse um monolito do, de interesse comum do deputado, simplesmente, se esse conflito não tivesse lá, pelo menos latente, não tinha sempre esse círculo vicioso sempre a reforma, sempre o financiamento, eh, nada passa, ou ia. Ou eles iam pautar e ia passar, ou nunca iam pautar. Obviamente, há uma tensão lá dentro não diagnosticada né, e não noticiada. Eu acho que é fundamental a gente começar a olhar para isso com mais realismo para aumentar a chance de nos ajudarmos né, a tentar andar para frente com a nossa pauta. Bom, é isso, gente. Assim, acho que eu já falei, gastei meu tempo mais do que devia... Né passou um Valeu, pouquinho, obrigado. mas estamos dentro da margem de tolerância. <laughs> obrigado, Marco. Valeu. Agradecendo ao professor Bruno Reis pela explanação que acabou de nos dar, aproveitar para anunciar aqui que esse encontro, o segundo encontro dessa série especial do Pensando em Minas, que celebra os 25 anos da Escola do Legislativo, está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook da Assembleia Legislativa de Minas Gerais já temos inclusive perguntas que foram encaminhadas aqui por internautas que serão repassadas a vocês é, após a, a explanação do Rodolfo Viana Pereira a quem eu passo a palavra agora. Bom, é um prazer mais uma vez poder participar aqui desse debate. Eu queria agradecer o convite que foi feito pela Assembleia e também pela Escola do Legislativo aqui. Da Assembleia de Minas Gerais, é sempre um prazer debater com meu colega é, Bruno Reis, agradecer aqui o comando do Marco Antônio e falar um pouquinho né, dessa, de alguma projeção em relação a essa última reforma política e eleitoral e os impactos para o ano que vem. É sempre difícil pensar numa projeção, mas eu diria que essa foi uma reforma estrutural. A gente tem um ciclo de ondas de revisão legislativa e constitucional desde 2006. Tivemos em 2006 a lei 11.300, 2009, a gente acaba decorando, é engraçado, 12.034. Em 2010 veio a lei do Ficha Límpica, a lei complementar 1.35 de 2010, em 2013 a lei 12.891, em 2015 a 13.165 e UFA, 2017 duas leis, a 13.488, 13.487 e a emenda constitucional 97. Desses ciclos de reformas, eu não tenho dúvida que essa de 2017 é que impacta mais estruturalmente no sistema político, em razão da emenda 97, que cria a chamada cláusula de desempenho, escalonada até 2030, e o fim das coligações proporcionais. Essas são as grandes reformas estruturais no sistema político partidário brasileiro, e elas vêm muito é, a contento. Né? Esperava-se muito que isso algum dia passasse. Já tinha passado, numa formulação um pouco mais radical, chamada cláusula de desempenho, vamos lembrar que lá... É, na década de 90, isso foi inserido no artigo 13 da Lei 9.096, na Lei dos Partidos Políticos, com perspectiva de ser aplicado, se não me falha a memória, para as eleições de 2006. Só que antes disso, na véspera das eleições, o Supremo Tribunal Federal, numa decisão muito equivocada, a meu juízo, julgou inconstitucional a chamada cláusula de desempenho, que era de 5% dos votos nacionais para o partido político. E julgou muito é, sensibilizado com a posição dos pequenos partidos. E eu não tenho a menor dúvida que os membros da Corte, senão a maioria, é, a totalidade, se não a totalidade, pelo menos a maioria, hoje se arrepende daquela decisão, porque aquela decisão, junto com a decisão que determinou ao TSE que regulasse a perda de mandato por infidelidade partidária, e ao regular. A famosa resolução 22610 de 2007 criou uma causa de infidelidade partidária, que era a mudança para um partido novo. Logo eu posso, eu podia, mo posso ainda por lei agora mudar para alterar, né, é, é, pedir a saída de um partido, me transferir para um partido recém-criado e levar comigo meu mandato, meu tempo de antena e o quinhão do fundo, do fundo partidário. É, essas duas decisões foram as principais responsáveis pela, é, pelo acirramento da instabilidade do sistema partidário brasileiro. Isso, isso aumentou a fragmentação partidária, um atomismo partidário. Não tem menor dúvida em razão dessas duas decisões que vieram do Supremo e também a outra do TSE. Então é, retomar agora a introdução da cláusula de desempenho é muito importante. Eu não tenho a menor dúvida que essa cláusula de desempenho não será julgada inconstitucional pelo Supremo. Eu acho que é arriscado falar isso, né? mas eu apostaria na, que o Supremo manterá a constitucionalidade, até porque o índice máximo é de 3%, de 3, de 3% com a possibilidade de superar os 3%, com a. É, com a eleição, de salvo engano, 15 deputados federais, isso em, é, uma, é um escape, né? uma válvula de escape. Não atingiu os 3%, mas elegeu 15 deputados federais em 2030, salvo engano, são 15, distribuídos no número X de estados, é, o partido político passa a ter novamente acesso ao fundo partidário, a tempo eleitoral, é, gratuito, tempo de antena, nas eleições. Então, essa foi uma reforma importante. É preciso, de algum modo, reduzir a fragmentação da representação partidária. Isso é consenso na ciência política, no direito constitucional, entre os eleitoralistas, é porque não dá para ter o parlamento mais fragmentado do mundo. Pouco importa o número de partidos existentes, eu até acho que quanto mais facilidade para a criação de partido, melhor. O que se tem que diminuir é o estímulo para que o partido possa acender a representação, sobretudo com o uso de recursos públicos e benefícios públicos. E a introdução da cláusula de desempenho. Foi muito positiva nesse sentido. É, além disso, o fim das coligações proporcionais é o fim, na política e nas eleições, de um fenômeno que a gente estudava na biologia, que era o famoso comensalismo ou mutualismo, onde o peixinho grudava no tubarão e vivia dos restos do tubarão, alimentando uma relação ali que não tinha muita lógica. Né? As coligações para lançamento de candidato a vereador e a deputado são coligações que não fazem o menor sentido em termos pragmáticos a gente vê partidos que são historicamente ou mais recentemente é, concorrentes mesmo antagônicos no plano nacional fazerem coligações no, no nível em nível local que realmente surpreendem então o fim das coligações proporcionais é muito importante elas foram uma instituição importante pós constituição de 88 para revitalização do sistema político partidário no Brasil pós é, Final da ditadura militar, mas chega, né, é, é muito importante no sistema brasileiro atribuir visibilidade e responsividade aos partidos políticos. Não dá mais para os partidos políticos, ao lançarem candidatos, ficarem na coxia do palco, manipulando ali as eleições com, manipulando entre aspas mas direcionando as eleições nessa lista fechada e invisível que o Bruno. Mencionou, porque todo mundo que lida com campanha na prática sabe que cada partido político tem os seus candidatos classe A, os candidatos classe B, classe C e classe D não tem nenhuma tensão da oligarquia partidária, não tem nenhuma tensão em regras dos doadores de campanha, isso tudo passa por uma estratégia política eleitoral de vinculação de recursos a determinados candidatos. Então a lista é fechada. E o partido político não se sujeita à responsividade perante o eleitor. Porque ele lança os candidatos, o eleitor tem a ilusão de que está votando em candidato a vereador e a deputado como se estivesse votando em candidato a prefeito e a governador, quando na verdade ele está elegendo os mais votados daquele time. Mas ele não sabe quem é o time. Ele sequer sabe quem é o partido, muitas vezes. E ainda que ele soubesse quem era o time, esse é o problema da coligação proporcional, é impossível fazer a auditoria do voto. Porque se eu tenho uma votação num candidato que faz parte de uma equipe com dois, três, quatro, cinco, dez partidos, como é que eu vou. Imaginar ou chutar quais serão estatisticamente aqueles que talvez sejam os mais votados. Então, é um tiro no escuro. Eu voto no fulano, mas eu lejo o ciclano, sem ter a menor condição de fazer, dentro do âmbito da coligação, alguma auditoria do meu voto. Eu acho até, e não tem a menor dúvida que o Supremo Tribunal Federal estava muito sensível a isso. Em pouco tempo haveria uma ação direta de inconstitucionalidade para questionar a constitucionalidade das coligações proporcionais no Brasil. E não tenho dúvida que o Supremo Tribunal Federal teria grande tendência a declarar depois de 25 anos ou 30 anos as coligações proporcionais inconstitucionais. Se ele fez isso com doação de pessoa jurídica, cujo fundamento jurídico é muito, mas muito mais superficial, ainda mais tendo em vista os danos que a coligação proporcional gera à transparência do voto e à própria auditoria que o eleitor tem em relação à outorga do seu voto. Então, foi uma grande é, conquista. Acho que essas duas, é, essas duas inovações via emenda constitucional foram muito importantes e vão mexer no sistema político-partidário. Não tenho a menor dúvida que a projeção é favorável. É né? claro se isso não for alterado até na próxima reforma para 2000, nesse caso, 2022. Porque acho que vão deixar isso é, de todo modo para as eleições municipais. Em regra, as eleições municipais são balões de ensaio. Lembrando que o fim das coligações proporcionais só vale é, para as eleições municipais Exatamente. de 2020, não é, vale então, para 2018. Perfeito. Ou seja, para as eleições do ano que vem, que são eleições gerais, Vai valer a coligação proporcional. Acho que eles vão manter para 2020, mas pode ser que alterem para 2022, quando voltam as eleições gerais. Mas, é, é, quer dizer, poderiam ter o estímulo para alterar. Mas concordo com o Bruno, acho que agora a lógica inverteu. É preciso convencer o grande partido agora de retornar com as coligações proporcionais e extirpar a cláusula de desempenho, o que é ruim para ele. Então, acho que. Vieram para ficar essas duas reformas. É bem interessante. Quanto ao fim das coligações proporcionais, tem uma questão que seria interessante a ser alterada na legislação eleitoral, que é o número de candidatos que os partidos podem escolher comparativamente ao número de vagas em disputa. Hoje, grosso modo, os partidos políticos, quando lançam candidatura, essa é a regra geral, tem exceção, eles podem lançar 150% das vagas. Ou seja, se nós temos na Câmara Municipal de Belo Horizonte 41 vereadores, um partido isolado pode lançar 62 candidaturas a vereador. É, com o fim das coligações, isso tem que ser ajustado, porque a coligação, em regra, só pode lançar 200%, portanto, o dobro. Pouco importa se essa coligação tem dois partidos ou 20 partidos. Então, a se admitir, a se introduzir o fim das coligações proporcionais. Mas, a se admitir que os partidos continuem podendo lançar 150% das vagas, nós teremos é, certamente uma explosão de candidatos, ainda maior que no sistema de coligação partidária. Então, isso também tem que ser ajustado. O limite talvez seja o ideal com a reforma eleitoral que virá em 2019, não tem menor dúvida. Terá que vir, vou explicar por quê, em 2019. Essa. Esse, esse, na verdade, essa redução, redução de candidatos a serem lançados por partido. Portanto, 41 vagas para, de, para a vereadora em Belo Horizonte, o partido só pode lançar 41 candidatos, só deveria poder lançar 41 é, candidatos. Bom, é, a novidade também é a criação do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Esse fundo foi muito debatido, foi muito criticado. O, a, o projeto inicial era de criar um fundo com orçamento novo do Tesouro, portanto, do contribuinte, sem nenhum mecanismo de compensação, orçado em torno de quase 4 bilhões de reais. Essa foi a proposta do deputado Vicente Cândido, relator da CEPOLIT, da Comissão Especial de Reforma Política, mas acabou caindo em face da pressão da opinião pública. E chegou-se a uma fórmula que eu até achei que também não passaria, mas dessas surpresas foi criado esse fundo FEFC. Aliás, é difícil de falar, né? Tem gente sustentando que é melhor colocar o A no final, que a campanha Féfica fica, mais sonoro. O fé então, é um fundo que está estimado em torno de 1,7 bilhão de reais, cuja destinação é uma destinação específica para fins eleitorais, pelo que, caso não seja gasto nas eleições do ano que vem, deverá ser retornado ao partido é, ao, ao tesouro nacional. Então, este fundo ele acaba sendo oriundo de verbas que serão ainda compensadas. Compensadas como? Primeiro, há uma compensação na redução de orçamento para emendas parlamentares dos deputados estaduais. Está aqui. Vai haver um corte de 30% desses valores, e esse valor é que vai ser compensado para o dinheiro que irá para o fundo, para o, para o fundo de campanha. Além disso, extingue-se a propaganda partidária gratuita em rádio e TV. Acabou, portanto, o tempo de antena de propaganda partidária, aquela propaganda dos partidos políticos que rodam no ano par, primeiro semestre, né, e no ano ímpar, o ano inteiro. Isso, isso exterminou. É, e o dinheiro a ser calculado, que vem, a Receita Federal vai ter que fazer esse levantamento, do ano anterior e desse ano, é que vai também compor esse fundo especial de financiamento de campanha. Eu, particularmente, acho muito ruim o fim. Da propaganda partidária gratuita, porque por mais que eu ache que deve se diminuir o nível de fragmentação partidária, ou seja, termos no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, representados é, até no máximo os 10 partidos, quem sabe, o fato é que esses 10 partidos têm que se sentir o tempo inteiro ameaçados de perder sua posição de privilégio, da posição dominante, por novos partidos. Porque se a gente ingessa o sistema partidário, serão sempre esses dez partidos, e eles jamais se sentirão ameaçados. E a propaganda partidária é um dos instrumentos para os novos partidos, ou os partidos pequenos, poderem atrair a atenção do eleitorado para amanhã se tornarem grandes partidos. E com o fim da propaganda partidária gratuita, perde-se esse tempo, esse espaço precioso, para os, sobretudo para os novos partidos políticos. Né? Então, é, há um risco de encastelamento dos partidos dominantes no cenário atual e no cenário pós-geração é, é, dos efeitos da, do fim das coligações partidárias, das coligações proporcionais, perdão, e é, da introdução da cláusula de desempenho. Então, eu sou é, crítico a, esta, a este término do horário partidário gratuito. Aliás. Acho até que ele deveria ser distribuído de modo mais equânime aos partidos políticos, independentemente da performance no passado. Porque a regra de distribuição do fundo partidário, ela vai mais para partidos que têm mais performance passada quanto a eleição de deputados. Quanto maior o número de votos nas eleições, deputado federal nas últimas eleições, maior o tempo de antena que o partido tinha no horário partidário gratuito. Eu acho que esta é uma regra que já era é, criticável, porque eu acho que um partido recém-criado deve ter uma visibilidade alta no horário partidário é, gratuito, que agora se extinguiu por vez. Muito embora eu concorde que a propaganda eleitoral gratuita em rádio e TV, essa sim, pode ser mantida a uma base de maior distribuição conforme a performance passada. É, o que eu, Ou seja, né, eu não posso também, a depender das circunstâncias. Privilegiar, dar ao mesmo partido, um partido nanico, o mesmo tempo de propaganda eleitoral que eu tenho, que um partido que tem um grande é, apoio popular. Contudo, na propaganda partidária, eu podia fazer essa correção. Dar ao nanico, ainda que sujeito a um período de carência, porque também acho muito incrível a existência, ainda hoje, de financiamento público de partidos. Que nunca performaram no sistema político representativo brasileiro. Há partidos políticos que recebem, que são do fundo partidário, que tinham tempo de antena, gratuito, em rádio e TV, que nunca elegeram um deputado, um vereador em 30 anos, ou quase 30 anos de história constitucional. Tem partidos que têm menos voto do que filiados. Imagina. Esses partidos devem ser submetidos a um teste de performance mínimo, sei lá, quatro eleições ou seis ciclos eleitorais, se eles não performaram minimamente, eles têm que ser voltarem a ser exclusivamente o que são, que são pessoas jurídicas de direito privado e que não têm direito, por essência, a receber recurso público, a não ser que performem, a não ser que tenham algum tipo de representação político-partidária. Alguns partidos não têm e tem quase 30 anos que não têm. Então, é, em resumo. Acho que o fim da propaganda partidária foi ruim nesse ponto. É, o fundo também estabelece limite de gastos, isso é muito interessante, porque o que vigorou para as eleições de 2016 já foi um teto de gastos interessante. De algum modo, o Congresso Nacional em 2015, no apagar das luzes, também, falou: a gente precisa criar um teto de gastos. Não dá mais para o partido político ser o responsável para fixar o teto de gastos dos candidatos, porque assim era até 2014. A gente teve em Minas Gerais partidos fixando teto de gastos para deputado estadual em Minas Gerais no montante de 14 milhões de reais. Então não dá mais para deixar, não dava mais para deixar ao partido político a responsabilidade de fixar na convenção partidária e reduzir a termo na data das convenções o teto de gastos das candidaturas no, na circunscrição eleitoral. Aí em, 2016, em 2015 o que o Congresso fez foi criar uma régua. Que era o seguinte, pega-se as últimas eleições relativas, por exemplo, em 2016, as eleições foram municipais, pegou-se então a performance de 2012. Qual foi o candidato que mais gastou para prefeito em Belo Horizonte? Qual foi o candidato que mais gastou para vereador? Grosso modo, corta isso à base de 70%, isso atualiza monetariamente, será então o limite de gasto nas eleições. De 2016. Essa foi a regra. E a partir daí, isso seria só atualizado monetariamente para cada novo ciclo eleitoral. Em Belo Horizonte, o teto de gasto para prefeito foi em torno de 30 milhões de reais nas eleições de 2016, se não me falham os dados. E acho que, vereador, 500 mil, não, não, me, não me recordo. Mas para prefeito foi, foi 30 milhões de reais, ou seja, foi 70% que foi gasto em 2000. E 12, 30 milhões de reais atualizados. E o candidato que mais gastou, gastou 9. O candidato eleito gastou 3. Então, de fato, a gente vê como as regras de finanças, as novas regras para a arrecadação e gasto de campanha em 2016 foram ultra eficientes. Elas reduziram drasticamente o volume de recursos em, no mercado e reduziu muito o nível de gastos dos candidatos. Se isso é bom. O ruim é uma outra análise, mas os dados demonstram isso. Né? É, o que fez agora o Congresso Nacional? Ele mudou a lógica para 2018. E mudou a lógica, eu acho que de modo positivo, ele avançou. Ele criou agora teto nominal para a candidatura, independentemente de cálculo proporcional anterior. Então, para a presidente da República, qualquer candidato pode gastar até 70 milhões de reais no primeiro turno e 35 no segundo. Para governador, dependendo do tamanho, se não me falha a memória, de 2,1 a 5,4, algo assim. Pouco mais de 2, é, é, como é que é? De, não, 20, não me lembro, é, acho que é isso, 2 milhões a, a 21, ou não, a 50 milhões. Tem lá na, na legislação. Para deputado estadual e deputado federal, pouco importa o tamanho do Estado. Para deputado federal, até 2,5, 2 milhões e meio, e deputado estadual só pode gastar nas eleições que vêm até 1 um milhão de reais. Isso foi, portanto, o limite nominal imposto para as candidaturas. O que eu acho que, independentemente do juiz, quanto aos valores, avança, porque fixa um teto nominal. Agora, tem uma curiosidade, que é a seguinte. Aliás, mais um problema. Por isso, é que, por isso que, certamente, em 2019, nós teremos outra... É, reforma eleitoral. Não fixou teto no limite nominal para gastos de campanha com prefeitos e vereadores. Então, em tese, para 2020, está valendo aquilo que figurou em 2016, corrigido monetariamente. Portanto, os lá que antes eram 70%. Isso criou várias distorções no sistema. Por quê? Vou dar o exemplo de São Paulo. Em São Paulo... Essa metodologia de fixação de teto com base em 70% que gastou faz com que o candidato a prefeito de São Paulo possa gastar mais do que o candidato a governador de São Paulo. Então, para governador de São Paulo, ele vai ter lá o limite do teto, lá que eu não me lembro qual que é, tantos milhões de reais. Mas, as, se as regras forem as mesmas para 2020, já que a lei de 2017 não tratou disso. O candidato a prefeito de São Paulo vai continuar podendo gastar mais do que o candidato a governador, que agora tem um teto nominal mais baixo, inclusive. E mais, há uma dúvida, porque a lei fala, estabelece esses tetos de gastos para as eleições de 2018. A lei menciona especificamente eleições de 2018. Ela não é uma fórmula permanente. Isto é, é um critério transitório. Logo, para 2020 e 2022. Nova reforma eleitoral em 2021, caso se queira manter estes tetos nominais e não voltar à regra dos 70%. Porque o que, que teria que fazer em 2022? Pegar 2014, pegar os 70% nas respectivas eleições, atualizar monetariamente até 2022 para aplicar como teto da campanha porque essa é uma fórmula transitória. A lei falei expressamente para as campanhas de 2018. Então existe um problema de gestão aí de teto que demandará, não tenho dúvida, 2019, 2021, novas reformas. Então a lei de spec é inclusive agora já está garantida para o futuro. 2019 teremos nova reforma, pelo menos para lidar com o teto e 2000 e 21 idem para as eleições de 2022. A distribuição disso é em relação a determinados percentuais, muito em a distribuição geral do fundo né, para os partidos políticos, muito em relação à performance na Câmara dos Deputados, apesar de incluir também a performance no Senado. Agora, o que é muito interessante é como é que isso vai ser distribuído internamente: como é que o dinheiro que vem do fundo de campanha eleitoral vai ser distribuído pelos partidos políticos para os distintos candidatos. Essa será a regra tradicional do sistema brasileiro, quem define a oligarquia partidária. É ela que define a distribuição. Mas a lei traz uma curiosidade: o candidato que quiser receber esse fundo, ele precisa fazer um protocolo de pedido junto ao partido. Você protocolar: eu quero receber o dinheiro do fundo. Aí vem uma dúvida bastante razoável: todo candidato tem direito subjetivo a receber uma cota à parte ou não? uma vez que o candidato, uma vez que o dinheiro é público, destinação de verba pública vinculada às eleições, uma vez que há regras de distribuição para as candidaturas, a depender do tipo de candidatura. E a lei determina que o candidato que quiser é, a verba, ele tem que fazer o protocolo, e que, esse é outro detalhe, que o partido deve publicar ele, os critérios de distribuição internas. Ele é obrigado a publicar. Tem um dispositivo na lei que diz que o partido político, para receber o recurso do fundo, ele só recebe depois de internamente decidir o critério de distribuição e publicar. Então, certamente aí haverá um campo de discussão, inclusive de embate jurídico, de candidatos que vão querer receber o seu quinhão, os tais candidatos, classe B, classe C, classe D, que não seriam. É contemplados, mas que talvez, a depender de como caminhar em entendimento, poderão ter direito subjetivo à parcela desse dinheiro. É uma coisa interessante ainda quanto à propaganda eleitoral. Apesar de as regras alteradas agora na reforma política terem sido regras que alteram o plano macroestrutural do sistema político partidário brasileiro, quanto ao processo eleitoral mesmo, campanha e propaganda tá tudo como estava antes, ou seja, continua tudo muito ruim. Alguns pequenos avanços, mas em regra é muito ruim, porque a reforma de 2015 foi uma péssima reforma em termos de democratização da campanha. Por quê? Porque nós temos uma obsessão no Brasil por reduzir propaganda eleitoral. Nós temos uma obsessão no Brasil por reduzir tempo de campanha. Ah, isso me incomoda, ah, o carro de som, ah, isso suja a cidade e os políticos, os agentes políticos no mandato adoram, porque quanto mais a campanha for difícil para o novo, para o entrante na política, mais fácil é a sua reeleição. Então, para os agentes políticos, se não tivesse campanha, tanto melhor, não é? Porque isso é uma lógica estratégica simples. É... Então já era curto o prazo de campanha oficial no Brasil, eram três meses de campanha oficial, um prazo muito curto. Nós vimos recentemente como isso ocorreu nas eleições norte-americanas. As eleições norte-americanas não têm não nem meio privado que não tenha passado por um escrutínio público a vida dos candidatos. É devassada, seja a vida pública, a vida profissional, a vida particular, até os segredos que eles já esqueceram são expostos publicamente, e no Brasil a gente finge que tem campanha. 2016 foi uma, um ano ímpar. 2016 foi um ano ímpar. Vocês viram campanha na rua? Vocês viram campanha? Eu não vi campanha. Por quê? Porque restringiu o período de campanha a 45 dias com várias restrições à propaganda eleitoral. Mais restrições. O Brasil, certamente dos países desenvol em desenvolvimento ou países democráticos, é o país que mais interfere em matéria de regulação de propaganda. O, a intervenção estatal em matéria de propaganda eleitoral no Brasil chega a ser um case tragicômico. Nós regulamos a distância que em tese o servidor da justiça eleitoral tem que ficar do mini trio e do carro de som para testar o volume de decibéis. Tem que estar, salvo engano, a 7 metros do minitri do carro de som, que tem o volume da potência do som regulado por lei, e o som não pode passar de 80 decibéis. O difícil é botar o estagiário para medir ali, né? para medir, a... pegar a fita, a, fita... a treina vai chegar do servidor da justiça eleitoral até o carro de som para dar os 7 metros e atestar isso. Ou seja, você chega a ser risível. Né, em termos de regulação da propaganda. Então, nós temos um sistema de regulação da propaganda que é muito restritivo. E piorou, porque em 2015 veio a reforma, encurtando para 45 dias, e agora então propaganda eleitoral está totalmente proibida, com duas exceções. Já não se podia, o que é correto, propaganda eleitoral em bem público e bem de uso comum. Mas em bem, de uso, em bem particular, era permitido, ainda que com muita restrição. Agora ficou pior ainda. A, a, a regra é proibição geral. Com exceção, diz lá, bandeiras, só que não define o tamanho, mas um problema para a jurisdição eleitoral definir se o tamanho é meio metro, se é quatro metros quadrados, se é, enfim, não tem tamanho. Certamente vai ter essa discussão de novo. E adesivo plástico em veículos, portanto, carros. Motocicletas, bicicletas e janelas residenciais no limite de meio metro quadrado. É isso a propaganda de rua. Claro, Santinho, né? Mas a propaganda com a posição fixa em bens está reduzida a isso. Esse é o volume de propaganda de rua que a gente terá, é, portanto. É muito ruim o sistema de propaganda eleitoral porque ele não permite visibilidade, ele não permite que os entrantes na política tenham um mínimo de competitividade. Então, em matéria de campanha eleitoral, o grande conselho é explorar ao máximo a pré-campanha. Explorar o máximo as potencialidades que a pré-campanha trazem para os pré-candidatos. porque quê? Tem um artigo na legislação eleitoral, que é o 36A, que trata de atos anteriores ao período oficial de caça ao eleitor, que agora é a partir de 15 de agosto, que não podem mais ser considerados propagandas irregulares antecipadas. Por exemplo, debates entre pré-candidatos, em entrevistas, mídias, etc., e inclusive com exposição de plataforma política. Está liberado. Realização de prévias partidárias, etc., etc. O Congresso Nacional vem ampliando o espaço da pré-campanha. Mas é, ainda há muita dúvida quanto à orientação jurídica para saber o que é válido, o que é ilícito em matéria de pré-campanha, mas eu recomendo o bom uso da pré-campanha. Só um número complementar é, a, também nessa questão de propagandas: a, o horário eleitoral gratuito em rádio e TV terá 35 dias em 2018. Isso, ele na verdade essa alteração ela já figurou para 2016. A diferença agora é que o período que antes, no segundo turno, que foi um, né, um grande problema para a gestão das campanhas com pouco recurso, é que para prefeito, o tempo de visibilidade no horário eleitoral gratuito é muito maior do que o de presidente da República. Porque prefeito, horário eleitoral gratuito é de segunda a sábado. E no segundo turno, cada candidato tinha 10 minutos para fazer campanha. E a partir logo da sequência. Então, por exemplo, no ano passado, eram três ou quatro semanas de horário eleitoral gratuito no segundo turno, com dez minutos todos os dias. Isso é um custo insuportável para as campanhas. Por isso, aqui em Belo Horizonte e várias outras cidades, foi feito um acordo homologado na Justiça Eleitoral para pular a primeira semana e reduzir de dez para cinco. O que foi feito em várias e agora foi contemplado pela legislação. É, se não me falha a memória, é isso mesmo, a gente tem a redução de 10 para 5 minutos no horário eleitoral gratuito. Que também, aí a novidade de 2016 que continua é que não há horário eleitoral gratuito para a campanha proporcional. Né? Esse é um outro ponto. É, caminhando para o final, em relação a gastos e arrecadação de campanha, tem um dado bem interessante, que é o seguinte. Em 2013... A Lei 2.891 criou vários limites setoriais de gastos de campanha. Que é isso? Você podia gastar no máximo 10% com alimentação de equipe, 20% com aluguel de veículos. Esses limites setoriais foram revogados. Não há mais limite setorial de gastos em campanha. E se permite agora é a grande novidade para 2016 em matéria de propaganda eleitoral: impulsionamento pago na internet. Isso é uma grande novidade. E não há limite setorial. Então, em tese, o candidato a presidente da República pode colocar 70 milhões de reais no Facebook. Isso é assustador, mas é interessantíssimo. Isto é, cada candidatura que estabeleça a sua estratégia de financiamento de campanha. Acho até que isso seria muito conveniente num determinado momento em que, tendo teto de campanha tendo um mix de financiamento mais interessante, inclusive com doação de empresa, desde que a partir de teto nominal por CNPJ. Fosse mais livre esse tipo de regulação, por que eu não posso, desses 70 milhões então, investir em outdoor, que hoje é proibido? Por que eu não posso? Se eu tenho 70 milhões de reais para gastar e eu tenho regras reguladas de doação num mix mais diverso de doadores de campanha, que fiquem mais flexíveis as estratégias menos regulação da propaganda e outra antecipação do, da campanha porque não por que eu não posso começar a gastar em campanha a partir de abril para isso acho que o ideal seria antecipar o registro de candidatura convenções em fevereiro março e registro de candidatos em março abril isso gera uma, uma, um alívio para a justiça eleitoral que podia se dedicar aos julgamentos registro de candidatura com mais afinco e mais celeridade para que menos candidatos Fossem para o pleito sem saber se eles podem ser candidatos. Porque estão ainda pendentes de análise de recursos no TRE ou no TSE. Esse é um, é, é um outro ponto. E uma outra é, novidade é o crowdfunding. O financiamento coletivo foi aprovado. O TSE teve muita resistência com isso. Ele, não, ele vetou o crowdfunding via jurisprudência, via decisão judicial. Mas agora pode. A partir de 15 de maio, é possível fazer a arrecadação de recursos. Para pré-candidatos a partir de plataformas na internet de financiamento coletivo, tem toda uma regulamentação para isso. A, a lei fala, e a resolução do TSE certamente virá com mais detalhamento da regulamentação, mas interessante que é un, a única forma de antecipação, de arrecadação de recursos para as campanhas eleitorais, pelo menos com fundos direcionados à partida para financiamento de campanha. Que oferecerem esse serviço serão obrigados a divulgar a identidade dos doadores e a quantia paga por cada um deles. Exato. Terão que ter prévio cadastro na Justiça Eleitoral, terão que alertar para os limites de doação pessoal, terão que emitir recibo. É, tem um conjunto de regras que a lei já traz para fins de financiamento coletivo. Mas também será uma é, importante ferramenta de financiamento, muito embora a gente não tenha tradição no Brasil até porque a gente tem muita conta para pagar. Então é difícil fazer a doação de pessoa física, sobre, inclusive através de crowdfunding, mas, por exemplo, é, foi uma fórmula jurídica interessante aqui é que o freixo é, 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 bolou nas eleições carioca, né, nas eleições é, no Rio de Janeiro. Então pode ser que candidaturas que têm um apelo popular, um apelo de arrecadação em massa, consigam, via crowdfunding, fazer uma arrecadação bastante razoável. É isso. Em resumo, nós tivemos uma reforma política que acho que foi muito benéfica em nível macroestrutural para o sistema político partidário, mas que, em nível eleitoral, estrito senso, o chão da fábrica do direito eleitoral e da campanha eleitoral, continuou mais do mesmo, com pequenos avanços, mas também alguns retrocessos, como é o caso da proibição de propaganda. Obrigado. Vamos dar início então à sessão de perguntas. Eu ia sugerir uma dinâmica aqui, que a gente vai alternando perguntas que foram recebidas pela internet, pelo Facebook, através da transmissão ao vivo feita no portal da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, com perguntas de vocês presentes aqui no teatro, que poderão se dirigir a esse microfone do meu lado esquerdo aqui e efetuarem suas perguntas. Vamos... Vamos começar então com uma. É, vamos tentar, na medida do possível, também condensar em bloco algumas perguntas, aquelas que forem é, sobre temáticas semelhantes. Vamos começar então com uma pergunta que recebemos via Facebook, pelo internauta Christian Souza. Ele pergunta se os vereadores terão janela para mudar de partido na, nas, antes das eleições é, de 2018. Eu, complementando essa pergunta dele, pergunto sobre exatamente qual é a previsão é, legal de janela partidária que fica valendo para as eleições de 2018 para a troca de partidos, tanto de vereadores quanto de deputados federais ou estaduais. Não estou com a lei aqui, mas posso antecipar, em princípio, que não há janela para vereador. Isso foi é, para os deputados, nas eleições de vereadores, na reeleição dos vereadores, uma janela criada especificamente para deputados federais é, para parlamentares, né? Que não vereadores a época, porque a janela é permitida apenas para os parlamentares em fim de mandato. Portanto, o ano que vem não tem fim de mandato para vereador. Então, em princípio, salvo uma análise mais é, detalhada da legislação, não tem janela para vereador no ano que vem. No caso dos deputados seria o mês de abril, não é Sim. isso? Sim. É. Mês de abril, seis é, abril meses ou antes março? Das não eleições. me lembro. Acho que é março. Durante março até, as eleições são no dia 7 de, 7 de outubro, né? então, é de 7 de março a, até 7 de abril. E é uma mudança que não obedece mais a, a nenhuma regra, né? basta a vontade do parlamentar de, de mudar de partido. Alguma pergunta que alguém da plateia queira fazer? Pode ficar à vontade, se encaminhar aqui ao microfone ao lado esquerdo. Fazer um teste de áudio aí. Eu passo aqui o microfone para você. Pra... Oi, queria fazer um questionamento relativo ao que o professor Rodolfo falou sobre a questão do fundo de campanha, que vai ter uma redução aí de 30% da. da do valor de, de, das emendas parlamentares. A gente está vendo aí nessa questão da crise do Michel Temer, nesses dois momentos um uso massivo da, das emendas parlamentares, meio como um mecanismo de quase um mecanismo de cooptação de, de apoio parlamentar. É, queria primeiro para o Rodolfo para o Bruno perguntar se é possível mapear é, se esse uso desse recurso vai, vai ter alguma influência muito forte na próxima campanha eleitoral, ou seja, se os deputados receberem recursos direcionarem esses recursos para bases terão alguma facilidade de, de, de nesse processo de eleição, e se já é possível vislumbrar essa redução de 30% dos recursos é, para a ação parlamentar futura. Isso muda alguma, alguma questão da dinâmica da, do, do, do trabalho dos deputados na, nessa próxima legislatura? Obrigado. Bom, de um modo geral, um desafio importante para o deputado que está no exercício do mandato é poder comparecer na base e falar, fui eu, de trazer... Alguma coisa, né, um benefício, e isso normalmente é feito tradicionalmente no Brasil, não apenas, né, mas também por é, as emendas parlamentares que entram. Quer dizer, é, é, a, a rotina das emendas parlamentares é muito demonizada, né, mas a ideia de que a gente pudesse simplesmente revogá-la inteiramente hiperestima a capacidade de, de previsão de formuladores de política pública. Né? Assim, seria todo recurso, teria um uso previsto tecnicamente no ato da formulação da política, e aí você não teria nada que, no limite, o deputado faria como mediação de recurso, ele apenas seria o legislador, estritamente. Então, tipicamente, mundo afora, deputados fazem esse mix de coisas. Né? De um lado, escrevem leis, quando é o caso, fiscalizam o poder executivo são caixa de ressonância debate e também fazem um pouco esse serviço de despachante. É claro que isso se torna mais dramático em casos como o nosso, em que a campanha é individual e, portanto, a reivindicação do crédito é individual. Então esse varejão fica mais fragmentado, eventualmente aumentando o custo da constituição de maioria, porque você precisa descer até lá embaixo, né, do nível do parlamentar individual, para eventualmente negociar a sua maioria. Governista no plenário, etc. Isso também tem, tem, embora de um lado a emenda parlamentar possa favorecer certa capilarização de algumas políticas, de alguns recursos, para locais que de outra maneira talvez tivessem realmente dificuldade de, de chegar, por outro lado, tem também o espetáculo do varejão, né? eventualmente, mais do que na, ao produzir políticas, mas eventualmente negociado para escapar de uma denúncia, etc., etc., que é um preço... Eu, eu, é, é importante, não certo sentido. Eu duvido que a redução de 30% simplesmente faça isso perder a importância. Talvez aumente a disputa pelos 70% restante. Pode até aumentar o, o, o valor político de você conseguir. Né? Diminui o cobertor, capaz de cobrir todo mundo, e você vai ter que lutar por um recurso mais escasso. Talvez a disputa entre eles para esse recurso, a Minha minha reação imediata é essa, a minha intuição me diz que a disputa por esse recurso tende a se intensificar, ele fica mais valioso na medida que se torna mais escasso, fica politicamente mais valioso. Mas eu acho que é basicamente essa a, a, a diferença. De outra maneira, não acho que há é nada que realmente reorganize fundamentalmente essa redução de 30%. É, a, a, a dinâmica parlamentar, do, do modo geral. Concordo. Eu acho que há pouca. não vai haver um impacto muito grande nessa relação do deputado com a base é, local dele. Né? É, e lembrando que o uso de emenda parlamentar é lícito. Tem que se tomar to, para destinação para a base. Tem que tomar alguns cuidados, sobretudo em ano eleitoral, para não incidir na chamada conduta vedada que é o uso eleitoreiro o desvio eleitoreiro, a promoção eleitoral de uma política pública que, em princípio, é válida. Isso é uma conduta vedada típica que pode levar, eventualmente, até a própria cassação, né, atribuição de inelegibilidade. Vamos, então, para mais uma pergunta que recebemos via Facebook da Assembleia. É a pergunta do Leonardo Costa, internauta Leonardo Costa. É sobre o crowdfunding, que foi citado pelo Rodolfo na explanação dele, é, pergunta então o Leonardo Costa: uma solução para a recriação de recursos de diversos segmentos é, pode ser o, o crowdfunding. Como as regras eleitorais contemplam essa questão? O internauta Christian Souza é, também tem uma pergunta na mesma linha: como vai funcionar a vaquinha online? Quando pode começar? E quais valores podem ser doados? Eu acrescentaria também, pedindo uma análise de vocês sobre o impacto que isso pode efetivamente é, ter nas próximas eleições, já que não há uma tradição é, no Brasil é, desse tipo de financiamento, é, uma, é basicamente ainda praticamente uma novidade no país esse tipo de financiamento, não há uma cultura né, no país de doações de pessoas físicas espontâneas. Bom, em relação ao crowdfunding, é importante dizer o seguinte: é, o crowdfunding é só um meio são um meio de arrecadação. Assim como você pode pedir dinheiro na rua, agora você pode pedir intermediado por uma empresa que é especializada nisso na internet. A diferença é que essa empresa, por exemplo, ela pode te cobrar uma taxa. Isso é legal. Essa taxa tem que ser exposta. É, ela vai fazer intermediação entre o doador e o candidato. Agora, todas as demais regras que são aplicadas na arrecadação de recurso no plano global também são aplicadas via crowdfunding. Ou seja, quem doa só pode doar até 10% daquilo que ele declarou no, no ano anterior. Tem que haver emissão de recibo, tem que haver comunicação, tem que constar na prestação de contas do candidato. Ele pode começar a arrecadar a partir de 15 de maio, tá aí na, na, na legislação. Então isso é bem importante. Todo não, não tem nenhuma regra eleitoral quanto à prestação de contas que não se vincule ao. Crowdfunding. Crowdfunding tem que seguir, inclusive com mais regras ainda, é, a, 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 as regras gerais né, de arrecadação de recursos em campanha. Eu é, acho que é uma mexida na direção certa, né? um movimento na direção certa, enfim, com base no, no diagnóstico, no critério que eu tenho adotado, quer dizer, tudo que for desconcentrar a oferta de dinheiro bem -vindo, né? então, é bem-vindo. Então, é um mecanismo que tenta encorajar pequeno doador a falar, Põe sua moedinha aí, né, ajuda aí. As pessoas podem ficar mais otimistas quanto ao alcance da sua doação, na medida que imagino que todos os seus amigos que estão ali presentes na rede estão vendo, podem estar querendo fazer isso também. É, eu, eu não espero né, in, impacto relevante, imediato, mas isso certamente é um movimento na direção correta. A gente tem que encorajar o pequeno doador a comparecer, e a gente não tem feito isso, primeiro porque... Grandes doadores sempre puderam doar demais, infelizmente continuam podendo. E mais, recentemente, pequenos doadores tiveram algum aborrecimento, tiveram que se explicar, às vezes, o Ministério Público, por que você deu aqueles 500 reais? Realmente um tiro no pé. Né? Vai atrás de, de, das eventuais intenções ocultas em quem deu 500 reais, mil reais. Você vai simplesmente fazer, retrair esse pequeno doador e tudo que você devia estar querendo era pulverizar as fontes e desconcentrar. Eu, inclusive, para encorajar mais ainda isso, eu pegaria esse pequeno doador, até um certo limite, R$ 500, reais, digamos, anônimo. e tornaria ele anônimo. Né? Assim, claro, a receita teria acesso, os recibo veriam, seria controlável do ponto de vista das instituições de controle, mas não precisa ser público. Eventualmente, o... O empregado assalariado está querendo apoiar um candidato diferente do seu empregador, do seu patrão. Né? E isso pode ser embaraçoso, eventualmente as pessoas podem ter medo de doar num crowdfunding e perder o emprego. Né? Isso é um efeito indesejável. Não tem nenhum interesse, do ponto de vista de transparência pública, do ponto de vista da opinião pública, saber quem foi que deu 50 reais ou 100 reais. Então, poderia encorajar e aumentar o número de pessoas do ano se elas permanecessem inteiramente anônimas. Nesse nível, eu defenderia o anonimato. Pessoal, mais alguma pergunta da plateia? Andréia, por favor. Primeiro, agradecer o compartilhamento do conhecimento de vocês. Eu queria que os senhores falassem, por favor, sobre Caixa 2, que eu acho que faltou falar. É, é, como o professor Bruno fala que o cobertor vai ficar menor, é, vai haver caixa 2, é, vão ter coragem de fazer caixa 2 em função é, de todas essas denúncias ou vai ser uma necessidade, já que o cobertor está menor? Obrigada. Complementando a pergunta da Andreia, eu perguntaria se a justiça eleitoral tem um poder de fiscalização eficaz para eventualmente coibir esses excessos. Acho que eu posso começar. É, o nosso sistema eleitoral é difícil de fiscalizar, naturalmente, na medida em que você está falando de milhares de campanhas individuais, portanto, milhares de prestações de contas individuais. É, é penoso. Eu lembro que no começo da discussão mais direta da reforma política, nos termos atuais, de dez anos para cá, quando você chega. Servidores do TRE, quando você fala, imagina, lista fechada, meia dúzia de chapas, meia dúzia de prestação de contas, melhora, né? Ah, melhora. <laughs> você, porque, esse, de fato, frequentemente tem que atuar, pelo que já ouvi contar, mediante denúncia ou amostragem. Né? Não tem como você realmente auditar né, mil, duas mil prestações de contas de maneira minuciosa. Então, escapa. Né? Agora, é, Caixa 2 sempre tem. E pode ser. De um modo geral, a comunidade dos colegas que têm estudado financiamento é, aposta que na década passada vinha caindo, de maneira importante. A parte, na, na, na década passada, entre 2002, depois de 2006, 2010, os gastos declarados explodiram. É provável que tenha aumentado mesmo, porque esse jogo é inflacionário mesmo, ainda mais com esse volume de candidaturas, dada a incerteza do cenário. Mas a, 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 o ritmo da explosão de gás é tamanho que a gente aposta que boa parte disso foi migração do caixa 2 para o caixa 1. Um. A confiabilidade da prestação de contas deve ter aumentado, essa é a aposta predominante, em 2002, 2006, 2010 até 2014. Em 2016, quando as empresas são retiradas, a aposta é que aumentou de novo o caixa 2, porque é isso: você não leva a fonte, você não torna ilegal a fonte responsável por 75% das doações a zero, de uma eleição para outra, e acredita. Isso não, não é assim, vaza. Né? Um tranco dessa dessa magnitude vaza. E existe algum depoimento de, de pessoas que trabalham mais próximo da campanha falando: não, é, tava, o, o recibo tinha aumentado e aí voltaram a pagar em cash. Coisa assim. Em 2016, isso já aconteceu, a gente tem que ver como é que vai ser em 2020. Os riscos existem, claro. Né? E os riscos, ao longo do tempo, têm aumentado de você operar. Na ilegalidade. Só que, quando o Supremo se move na direção de admitir como prova, em processo criminal, uma doação legal, aí isso é uma espécie de incentivo ao Caixa 2, porque última, nos últimos meses tem diminuído, aparentemente, a distinção na imprensa e na justiça entre Caixa 1 um e Caixa 2. O noticiário chama tudo de propina. Quando o José vai lá e fala. Que deu 367 milhões, como era publicamente sabido, e deu dentro do caixa 1. Ele fala: não, eu financiei 1.900 e tantos caras. Isso era propina? Foi tudo criminoso? Ora, isso significa que qual a diferença. O que eu está dizendo é que se eu tivesse dado pelo Caixa 2 o Caixa 1 é a mesma coisa, vai ser processado do mesmo jeito. Bom, se vai ser processado de todo jeito, eu vou tentar esconder. <laughs> Diminui o risco de eu ser processado, talvez. Porque o caixão, eu estou pondo aqui, ou, ou, dei aqui um milhão, venho aqui investigar o que, que eu fiz com isso. Né? Eu vou tentar esconder. Então, essa, esse é mais um efeito negativo, além da criminalização da atuação política imediata, mais um efeito negativo é que, na hora que você admite é, levantar suspeita sobre uma doação feita legalmente declarada, é que você está diminuindo o risco relativo de você tentar operar nas sombras, tratando tudo como operação criminosa. Isso é, de fato, um, um problema. É assim, uma criminalização da doação lícita. Criminalização, criminalização né, modo de dizer. É, e, na, e tanto com pequenos doadores como com doadores razoáveis. Assim. A gente tem casos de empresários com enorme lastro de faturamento de patrimônio que doaram quantias não substanciais e que foram é, intimados a prestar contas, inclusive com a quebra do próprio sigilo fiscal, para demonstrar que tinham lastro para doar. Ou seja, o sujeito, patrimônio gigantesco, doou lá uma quantia, 50 mil reais, e teve que quebrar o sigilo fiscal, publica, publicamente não, no processo, é, para dizer que ele tinha lastro suficiente para doar esses 50 mil reais. Então, há uma certa caça às bruxas das doações, o que é ruim. Porque ou a gente cai né, na ilegalidade, ou a gente explode a, a pressão por dinheiro do contribuinte. Que muita gente também julga inadequado. É, por isso é que nas eleições de 2018 nós temos um fator diferenciado que talvez melhore um pouco, digamos, esse sistema, que é o acréscimo de uma receita importante para financiamento de campanha, que é o fundo. Então, as mesmas regras que existiram em 2016 vão valer para 2018 e a gente acrescenta mais, em princípio, em torno de 2 bilhões nessa campanha. Então, você tem um certo alívio de caixa de dinheiro que entrará pela via do, do dinheiro do contribuinte. Mais alguma pergunta da plateia? Alexandre. Gostaria que vocês falassem um pouquinho sobre o instituto da reeleição e como é que vocês veem propostas que, que estabelecem limitações à reeleição no sentido de promover ciclos de renovação mais amplos na política brasileira. Bom, é, a reeleição entrou na, na cena em 97, né, a partir da eleição de 98, foi quando pela primeira vez a gente experimentou. É, Muita gente, naquela ocasião, temeu pelo pior. De um modo geral, existe alguma controvérsia sobre se funcionou ou não? Mas a maior parte do material publicado que eu cheguei a ver sobre isso é mais ou menos favorável. Entendeu? Certa continuidade de políticas públicas. Tá bem, a, a reeleição também foi introduzida de maneira moderada entre nós no que diz respeito ao executivo. Dois mandatos e ponto. Né? Isso favoreceu certa continuidade de políticas públicas, certa estabilidade. Talvez tenha tido um efeito no sucesso relativo, um sucesso considerável da, da sequência Fernando Henrique-Lula. Fernando Henrique durou oito anos, veio Lula, durou oito anos. Teve considerável continuidade, e o nível de estabilidade política desfrutados pelo Brasil durante esse período é sem nenhum precedente na história. Né? E a reeleição não terá sido irrelevante, como a gente viu um pouco pelos riscos e imprevisibilidade implicados na, na, na sucessão, mesmo quando a sucessão se dá sob fiação completa do, do presidente bem-sucedido que está saindo. Endossou, respaldou Dilma, Dilma falar ah, Dilma não se virou bem com a, com a presidência. Não. É, então, é uma coisa engraçada. De um lado, há algo de democrático em impedir reeleição, por outro lado, tenta, a, a proibição da reeleição não deixa de ser um mecanismo eventualmente conveniente de acomodação intra-elite, porque garante que a fila anda rápido. Depois é minha vez, é sua vez, etc. Acabou funcionando como uma espécie de mandato de oito anos com referendo revocatório no meio. O que, e isso produziu alguns resultados, aparentemente, o é presidente é mais, todo mundo vê, acompanha, Fernando Henrique e Lula foram presidentes comparativamente bem-sucedidos, para qualquer termo de comparação, você conta nos dedos da mão, os pre, na lista de presidentes do Brasil, presidentes que tenham sido comparáveis, não é? isso é um pouco de acaso também, não é? Mas é, favoreceu. Há, aparentemente, os estudos mais abrangentes, com um número de casos maior, que envolvem prefeituras, fazem algum relato positivo quanto à estabilidade, qualidade de políticas públicas, etc. Mas outras coisas, é difícil controlar todos os fatores que podem ter incidido sobre isso. Há alguns rumores de alguns processos negativos em municípios pequenos, mas eu nunca vi isso medido direito, mas coisas assim, uma certa metodologia em que um prefeito fica dois mandatos isso é suficiente para montar uma máquina inexpugnável em que o secretário sucede e aí fica o prefeito e o secretário é, ad infinitum, se eternizando. Mas eu ouvi histórias desse tipo, mas ah, os estudos quantitativos que tentam abranger, tentam identificar isso em larga escala não não deu o resultado positivo muito discernível. Outra coisa que começou a vir a bailar agora é, com mais força, e, e o PT chegou a endossar, a Marina fala a favor e tal, é impor limites de reeleição para mandato legislativo. É, quase todos os meus amigos, as pessoas com que eu converso, recebem isso com simpatia. Eu sou exceção. Eu não gosto da ideia. Entendeu? Eu acho que o, o, o legislativo é o poder fraco, quer dizer, no certo sentido. Quer dizer, comparado ao, ao, ao presidente da República. E como a gente está vendo recentemente, é um juiz no Supremo, o deputado é uma autoridade frágil. E eu acho que plenários legislativos precisam desesperadamente de cultivar, e isso se dá a longo prazo, uma elite parlamentar. Você precisa dos caras tarimbados. Dos caras... A gente sente falta, na verdade, dos caras que estão lá há 30 anos, 40 anos. E que são políticos e que querem fazer uma carreira parlamentar, cada vez menos isso começou a acontecer. Em parte porque o ambiente. Agora, quem está lá há muito tempo hoje tende a não ter o nosso apreço. Por quê? Por causa daquele mercado que eu estava dizendo. Como o mercado de financiamento era algo com uma demanda muito pulverizada e uma oferta de dinheiro muito concentrada, o pessoal que tinha vantagem para se reeleger era quem conseguia alavancar recursos junto a grandes financiadores. Não é o perfil que a gente gosta. Quer dizer, mas com o. o, o, o... Esse mercado, digamos, minimamente saneado, no sentido de conseguir fazer isso de maneira mais equilibrada, eu acho que é muito importante ter uma elite parlamentar de gente, os caras que acabam mitificados depois, os Ulisses Guimarães da vida. Na época da ditadura, por exemplo, o MDB foi crucial. E a atuação parlamentar daqueles caras, e hoje fala-se muito pouco deles. Fala-se da guerrilha, fala-se da luta armada, às vezes das greves do ABC, ninguém fala dos caras que estavam lá disputando a eleição. Mas esses caras que começaram a ganhar a eleição em 74, 78, eles botaram o regime na defensiva lá dentro da sua cidadela e forçaram a ditadura militar a operar de maneira, mexer na legislação de maneira casuística, sem parar nos últimos dez anos da sua existência. E por que, que eles conseguiram fazer isso? Porque eles eram muito trembados. Entendeu? Eles eram muito terimbados. e Então, eu acho que a política, brasile... a política, de um modo geral, precisa, para o devido equilíbrio dos poderes, de gente muito craque no Congresso. O nosso problema nesse momento é que a gente não tem esses caras, exatamente porque a vida no Congresso não está sendo atraente. É? é perigoso, é imprevisível, é caro. É? E é melhor fazer carreira como secretário num município de médio porte, que é mais fácil você virar, eventualmente, prefeito e, eventualmente, alguém relevante. É, virar governador, etc., via secretaria em Poder Executivo, do que num plenário legislativo. Então, você não tem uma carreira atraente lá. Não tendo uma carreira atraente, você tem um círculo vicioso que só tem gente. Todo mundo reclama que as legislaturas são cada vez piores e acha que a solução para isso é diminuir as prerrogativas das legislaturas. Não, ao contrário. Tem que dar poder, tem que dar prerrogativas e criar é, condições de financiamento minimamente saneadas para você ter boas legislaturas. É, um ponto que o Bruno tocou aqui, que eu acho bem importante, é que, em épocas de criminalização da política e dos políticos, é sempre bom relembrar que quem redemocratizou o Brasil foram políticos. Não foram magistrados, não foram promotores, não foram advogados. Foram políticos. Isso é um dado histórico interessante a ser sempre relembrado. É, quanto à reeleição, eu confesso, eu não tenho opinião formada. É, me dou esse luxo <laughs> em relação à reeleição. Assim, Por um lado, o que eu vejo na prática, claro que isso não é sustentado por uma pesquisa científica é, com estatística testada, né? mas o que eu vejo muitas vezes na prática é que o processo de uso da máquina para a reeleição de si mesmo é maior do que o uso da máquina para apoio a um candidato sustentado na sequência, ou seja, é mais fácil utilizar, até a tentação de utilizar na prática a máquina administrativa para a própria reeleição do que para apoiar a eleição de alguém que vai me suceder no meu grupo político. O uso da máquina acontece nos dois casos muitas vezes, mas quando é para mim mesmo, eu acho que o uso cresce um pouco. Por isso é que é, houve ao longo é, da, da reforma legislativa das últimas décadas, um incremento das chamadas condutas vedadas. Elas vieram exatamente na sequência da criação do fenômeno da reeleição. Por outro lado, eu acho quatro anos de gestão muito pouco. Então, assim, essa é a minha dúvida. Acho quatro anos para uma gestão, como prefeito, como governador, como presidente, é um período curto. Eu só discordo da possibilidade de, ao terminar a reeleição, a gente aumentar o mandato. Como justificativa para unificar as eleições. Isso é um risco que a gente corre sempre, porque sempre vem a história. Em relação ao fim da reeleição, a gente fala: não, a gente aumenta para cinco anos o mandato executivo, unifica todas as eleições. E Isso é um perigo gravíssimo. Né? A coincidência das eleições, a unificação das eleições, foi algo que a gente lutou arduamente contra em 2015, até via a Bradep, Academia Brasileira de Direito Eleitoral Político, eu era o coordenador geral na época, a gente teve um sucesso. Bem considerável numa campanha de trincheira, inclusive, com memoriais, tributos parlamentares, é advogado e servidor e membro do MP, mas no início, muito advogado, mas muita gente com contato com o político, então, é do Brasil inteiro. Então, a gente conseguiu, de fato, ser uma voz ativa contra a unificação das eleições. É um discurso bonito, é um discurso que, em tese, é um discurso para melhoria de política pública, mas é um discurso grave. É, é, é para a democracia brasileira. Imagina, no Brasil, nós temos de 4 em 4 anos, ou de 5 em 5 anos, eleições parlamentares. Né? Tem vários argumentos contra, aliás, quem tiver interesse, a gente publicou sobre isso, tem no site da Bradep, bradep.org, um livro de teses da reforma política de 2015, e lá tem todos os argumentos resumidos contra a unificação. Então, muitas vezes, o discurso de fim da reeleição, ele vem casado com o discurso de aumento do mandato e unificação das eleições. Isso eu acho é, bastante complicado. Lembrando que o fim dessas eleições foi aprovado na Câmara dos Deputados. Ele está aprovado, salvo engano, em dois turnos na Câmara dos Deputados e está no Senado. Na época da reforma política do Eduardo Cunha, a gente pode falar o que quiser do processo que foi atabalhoado, que foi apressado, mas o presidente Eduardo Cunha, daquela forma que todos nós conhecemos, botou... Todos os grandes temas para rodar e para ser decidido na Câmara dos Deputados. Não tem nenhum grande tema, estou exagerando um pouco, mas não tem nenhum grande tema da reforma política que não tenha sido votado na Câmara dos Deputados. Foi votado o voto facultativo, foram votados todos os sistemas eleitorais, os principais, distritão, lista fechada, todos eles foram, distrital puro, todos eles foram votados, todo o sistema de financiamento de campanha, tudo isso foi votado em 2015. Nada passou. Nada passou. Passou muito pouca coisa. Nada passou. Estruturalmente passou muita bobagenzinha, digamos, em matéria de propaganda, em matéria de financiamento, enfim. Mas, salvo engano, está ainda pendente a PEC, que inclui, entre as alterações aí sim aprovadas na Câmara, o fim da reeleição. E, salvo engano, o índice geral histórico de reeleição no Brasil é de 70% a 80%, não é isso, professor? Eu não saberia um número assim. Geral, é, o último pra, número pra, pra, que, eu, que eu vi é de 70% é a 80% o índice geral histórico de reeleições em prefeituras, governos estaduais, uhum. enfim, consideradas todas as reeleições. Uma coisa sobre a simultaneidade das eleições, quando vem esse assunto, eu sempre lembro de um argumento brandido pelo Carlos Ranulfo, meu colega de departamento, falar gente, se só tiver a eleição de 4 e 4 anos, 5 e 5 anos, sobra a rua. Se você, se você tem uma eleição agora e só vai ter outra dali a cinco anos, se de repente deu errado, no primeiro ano você está insatisfeito, você vai fazer. Aumenta o risco de violência política. uma os, cuidado, os, às vezes, com a sanitização é, é, excessiva. Os, o pessoal do marketing político é muito interessante. Né? Eu conversando isso na época com um colega meu, que é do setor de marketing político, ele falou um argumento muito interessante. Ele falou: olha só, se isso passar, às vezes a primeira vez que a pessoa votar vai ser aos 22 anos. 22 ou 21, façam as contas aí. Ou seja, se ele, ao completar 18 anos, ele não votou naquelas eleições, ou com 17, ele não teve o alistamento feito entre 16 e 18, ele só vai votar dali a 4 anos. O primeiro voto da pessoa não é nem com 18, é com 21 anos. Temos mais uma pergunta do colega Eurico. Eurico da TV. Também, já que a gente falou de reeleição, eu queria saber de renovação. Até que ponto é, as mudanças aí da reforma política podem influenciar ou não aí no índice de renovação, principalmente nos parlamentares? Posso começar? Bom, é, renovação é um dos grandes fetiches políticos no mundo todo nesse momento. Assim. É, o que a gente tem que ter em mente é que, em termos comparativos, o Brasil não vai mal na fita em matéria de renovação. Pelo contrário, o Brasil é um dos países de mais alta renovação parlamentar no mundo. Né, algo da ordem de 40% dos plenários que renova a cada eleição câmaras municipais assembleias legislativas é, e câmaras de deputados isso é altíssimo é quase metade da, de todos os representantes trocando ou significa quase metade de todo mundo que está em todas as comissões onde tudo está tramitando troca a cada legislatura e eventualmente isso significa recomeçar muita coisa e aumentando a incerteza aumentando o risco aumentando a dificuldade de aprovar muita coisa só para vocês terem uma ideia, a taxa de renovação habitual nos Estados Unidos é da ordem de 3%. Né? No Reino Unido, na Inglaterra, é menor ainda. Né? E isso é uma das coisas que os defensores do chamado voto distrital, majoritário, uninominal, quer dizer, um, um deputado por distrito, tem que ter em mente. A renovação vai lá embaixo. Pare e pensa nesses 80% de reeleição para prefeito, né? prefeito, presidente, governador e tal, para deputado, ali tem limite de reeleição. Né, para deputado não tem, e eu acabei de defender que não tenha mesmo. E nesses países não tem. Eles ficam décadas. Né, nos Estados Unidos, é, o mandato de deputado é de dois anos só, mas a renovação é abaixo de 10% sempre. Se a renovação passa de cinco, eles chamam de um terremoto. É, é, então, por quê? Porque você tem um monte de distrito seguro, com um vencedor que ganha, frequentemente nem tem desafiante. Né, é candidato único. Então, a estabilidade do jogo... Quer dizer, a, a, a não por acaso, esses dois países têm bipartidarismo inexpugnável há mais de 100 anos, né? é, quase. No caso da Inglaterra, quase 100 anos, porque 1924 foi a última grande troca de guarda, né, em que os trabalhistas tiraram, deslocaram os liberais. Né? O que eram conservadores liberais eram conservadores trabalhistas. É, mas os democratas e republicanos nos Estados Unidos estão lá desde a Guerra Civil, desde 1861. Quando os republicanos chegaram pela primeira vez ao poder, são 150 anos, exatamente, 150 e poucos anos. É um duopólio inexpugnável, favorecido por, por isso, né, pela, pela, pelo sistema distrital nominal. Então, o proporcional é saudável. As mudanças são menos bruscas, mas aumenta a possibilidade de partida, entrada e saída também tende a acontecer agora isso acontece lentamente e não é mal que aconteça lentamente não a ideia é quando você troca veja o Brasil uma coisa que a gente tem que ter em mente é a, seguinte, a gente opera com 40% de renovação eu acho que é mais do que eu desejaria só que tem um outro lugar que é mais relevante que é as cúpulas partidárias né? e essa renovação no Brasil é zero né? É zero, assim. Você tem o, pega os partidos, em, pega a cúpula dos partidos em 18, 1988, em cima da Constituinte, digamos, ou 85. Pega os caras. Por exemplo, o PSDB foi fundado em 1988. Quem estava na foto da fundação do PSDB tem os falecidos Mário Covas, Franco Montoro e Afonso Arinos e depois vem Fernando Henrique, José Serra, Geraldo Alckmin, Aécio Neves, etc. O PFL estava lá no início, o Jorge Bonhausen. Antônio Carlos Magalhães, etc. E depois, quem está lá hoje? A CM Neto. Paulo morros saiu para fazer o PSD. Né? Eu estaria... dizer, quando você tem a troca de guarda, é quase geracional. Um dos grandes enigmas, às vezes, na política brasileira é isso. O que, que pode conciliar renovação tão alta no plenário com renovação quase nenhuma na cúpula? Na minha cabeça, é a lista aberta, com liberdade para dar dinheiro para quem você quer reeleger. isso torna a, re... a rejeição irrelevante. Porque eu não preciso ser um campeão de voto para sobreviver. Eu preciso de 1% dos votos, ou algo perto disso, e eu já estou entre os mais votados. Então, rejeição é irrelevante no nosso sistema. E isso protege quem comanda fluxo de dinheiro. Né? E se alguém reclama, como elege sempre os mesmos caras? O partido não fez lista nenhuma, foi o povo que quis. Então, a troca mesmo, o fato de estar trocando 40% do plenário é irrelevante, totalmente. E não há nenhuma garantia que os 40% que chegam sejam melhores do que os 40% que estão saindo tipicamente, nas últimas décadas, tem piorado. Por quê? A gente tem visto o sistema crescentemente capturado por poder econômico, eleições cada vez mais caras, muito dependente da boa vontade, entre aspas, de grandes enormes doadores, como a JBS, etc. E aí, naturalmente, a renovação é para o pior. Né? É, é, e não há nada, nenhuma propriedade mágica, revolucionária mágica, que garante que a renovação alta é para melhor. Né? Renovação... É, é, vai na direção para onde corre o Marcas. Nesse momento no, no Brasil a gente está meio estão saindo de cena, a gente está tirando cena, estão perdendo influência de gente como Fernando Henrique e Lula, e, e para eleger Crivella, Kalil e Dória, é lucro. Não, não consigo ver como, né? Então é claro que tem a exposição das más práticas do sistema, está exposto, tem um mal estar enorme, as pessoas estão sendo presas, enfim, isso em si não é bom nem ruim. Eu espero que a imposição, que a gente seja capaz de fazer a imposição da lei, né? Agora, boa parte disso tem a ver com um quadro regulatório dos finanças de campanha que era negativo e expunha a elite política a, a um ambiente tóxico e corrompido na né, guarda da campanha meu problema não é tanto saber esse que é o jogo não é uma sociedade virtuosa predada por uns elíticos, el... políticos corruptos né? é uma sociedade desigual violenta que tem portanto um jogo bruto também na política trans... esse jogo bruto transborda para lá e o meu problema é como que eu regulo adequadamente a disputa política de maneira a proteger a elite política contra a predação econômica e fazer com que faça sentido que ela Represente aos eleitores mais que aos financiadores. No nosso status quo, com fonte de dinheiro muito concentrada e demanda por dinheiro muito pulverizada, ele tende a ter. O financiador tem mais alavancagem do que o eleitor, propriamente. Então, eu preciso mexer na regulação, costumo dizer. Né? Corrupção no varejo é problema judicial, corrupção no atacado é matéria regulatória. Eu preciso mexer. O que, que resulta como renovação disso? Não, não é bom nem mal em si mesmo. Eu olho, se a renovação foi quem saiu, quem entrou? Essa é a minha pergunta. Eu posso lamentar os que saíram, eu posso não gostar de quem entrou. Bom, em relação a, ao ano que vem, eu diria que, é difícil fazer um prognóstico se haverá um fator mais favorável à renovação ou não, porque existem, eu acho que duas variáveis aí que são antagônicas. A primeira variável é que as eleições de 2018 vão estar num sistema mais favorável a quem já está na política do que ao entrante, porque as regras que iniciaram em 2016, elas pioraram a chance do entrante. Então, esse é um fenômeno que em tese Diminuiria o percentual estatístico né, de renovação. Mas, por outro lado, há uma demanda social, é, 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 há uma abertura social e política para o discurso do, né, da novidade, para o discurso do não político, para o discurso da renovação. Então, eu não saberia se assim, chutar. Talvez fosse interessante, não tenha esse dado, fazer uma análise das eleições municipais de 2016, para saber porquê. Essas variáveis estiveram presentes em 2016. Pegar o índice histórico de renovação média nos municípios brasileiros nas últimas eleições e comparar com a de 2016. Aí teríamos um dado mais claro para poder fazer algum tipo de prognose. Mas para 2018, de fato, o cenário é muito incerto ainda. Nós recebemos uma pergunta pelo Facebook que ela é mais na linha de análise eleitoral. É, análise de cenário de vocês, na verdade, não uma análise eleitoral, mas uma análise é, política de cenário é, para os professores, é, da internauta Patrícia Sapi. O que os professores têm a dizer a respeito da insurgência dos políticos de ideologias de direita no mundo? O Brasil também tende a, a seguir isso na, nas próximas eleições? É uma tendência que pode se manifestar aqui, tanto no Parlamento Brasileiro quanto. Na eleição majoritária. Bom, vamos nos virar. Né? Essa é a pergunta de um milhão de dólares. É difícil saber. É sempre difícil saber o que é oscilação, né? o que é tendência, separar as coisas por trás. Eu continuo achando que Trump é um... acontece. A gente achava que era impossível, descobriu que era só improvável. Então, tem algumas coisas que a gente fica pensando: o que mais que é só improvável? <laughs> que não é impossível. Agora, qual, o que há é de global? O que há é de global é uma, um, um, um mal-estar crescente com a sensação de interdependência econômica cada vez maior. Um sentimento de impotência cada vez maior a respeito de governos, quanto a grau de liberdade para conduzir política econômica, e a sensação de que entra governo, sai situação, entra oposição, e as coisas ficam mais ou menos parecidas, e um eleitorado crescentemente impaciente, mais propenso a correr riscos que em outra época ele filtraria para ver se cola. Acho que isso é agudo, sobretudo na Europa, né? porque o, o belo experimento da União Europeia degenerou no, no euro precipitado. Né? em que os governos ficaram impedidos de fazer política monetária, não controlam mais juros, câmbio e todo ajuste é fiscal, com efeitos muito dolorosos e muita irritação do eleitorado, que começa a ir para extremos, não? É, pode, ir, enfim, isso pode ir em direções variadas. Tem ido numa direção a retórica mais virulenta, mais eficaz em época de globalização, tende a ser um certo nacionalismo xenófobo. Que é a retórica clássica da direita autoritária, dos fascistas, né, para voltar lá para a Segunda Guerra Mundial. Então, isso é uma preocupação, mas é difícil ver até onde vai isso, porque não chega a ter muita viabilidade é, na, na, na execução dos seus Você vê um Siriza quando ganha na Grécia com um discurso de rejeição total. Do status quo europeu, ele chega lá e não tem muito jeito, não tem muito o que inventar, ele tem que capitular em boa medida. Isso. Acho que algo análogo tende a acontecer com, com a direita, se Marine Le Pen ganhasse na França algo parecido, muito centrista, muito moderado, ele ia ter que fazer. Dizer, então, tem um, tem um, tem um mal-estar danado em que existe uma tentação eleitoral de radicalizar no discurso. Para capturar a raiva da população, mas os graus de liberdade de governo de realmente inventarem muito, muita moda unilateralmente diminuem muito. E, e isso é exatamente a raiz do problema. Então é difícil. Eu, há muita coisa preocupante quanto à estabilidade e legitimação democrática no globo hoje, mas acho que não há razões para pânico ainda, no sentido quanto a algum tipo de colapso iminente. É? No caso do Brasil. É, é curioso, mas eu acho que se o impeachment da Dilma precipitou o país na direção de uma agenda é, que tem sido tocada de maneira muito agressiva pelo Temer, já que exatamente não presta contas para eleitorado e tal, ele, ele se estabiliza, é, é curioso, porque ele toma posse em nome de certa deterioração fiscal, mas ele é muito frágil, ele precisa meio comprar seu apoio, e o quadro fiscal tem piorado, verdade os indicadores desses que ele tomou posse embora ele acene com um ajuste a longo prazo por causa da pec né mas isso ainda está para as calendas por enquanto né? é, o que faz com que ele tenha uma agenda agressiva porque pressionado a economizar ele vai economizar em cima de quem não tem poder de derrubá-lo ou seja ele fica muito regressivo ele é ele é duro com os pobres <laughs> a pauta dele no que diz respeito à, à reforma da previdência e tal é, acho que essa, ele não tem, ele só consegue economizar em cima daqueles que já, já enfim, já estão na base da pirâmide. Essa é uma perversidade distributiva do, do, do interregno temer que é agudo. Agora, só que isso produz um efeito curioso que a gente está vendo nas pesquisas: Lula decola. Né? É, e, e nesse momento, sinceramente, eu acho que o cenário mais provável pode ser terrivelmente frustrante para muita gente, mas eu acho que o cenário mais provável, a gente aprendeu com Trump que não é o cenário líquido e certo, né? mas o mais provável nesse momento, que eu vejo com mais plausibilidade, é a velha polarização PT e PSDB pela presidência. Né? É, vai ter Alckmin pelos tucanos, acho que líquido e certo. Né? É, ele vai ser bem maior do que os 4% que ele tem na pesquisa agora. Você ativa a máquina, a base dele que ele tem em São Paulo com quatro mandatos como governador, é sozinho, muito maior do que isso. Né? E vai ter prefeito, vai ter vereador, vai ter gente fazendo campanha para ele e tal. Ele vai pôr o pescoço fora da água. Do outro lado vai ter ou Lula ou quem o Lula apoiar. Dificilmente vai cair abaixo de 20%. Minto. Quem o Lula apoiar vai começar bem abaixo de 20%. Né? Mas vai subir então e com a pulverização que a gente tem agora não é difícil que 20% seja suficiente para entrar no segundo turno o segundo turno de 89 foi Collor com 28% Lula com 17 então com a fragmentação se tiver muito candidato no campo e é o que parece acontecer tenho visto alguns políticos dizendo se o Lula for candidato o outro lado é clutina mas se o Lula não for, muita gente vai experimentar a água. Parece plausível. Se for assim, o, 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 a votação que os dois mais os dois primeiros vão obter para entrar no segundo turno vai estar pouco acima de 20%, talvez. E aí a chance de ser um tucano e um petista é bem alta. Eu sinceramente não podem escrever. Claro que eu posso queimar a língua, já queimei a língua em público várias vezes. Não é a primeira nem a última vez. Como eu digo sempre meus alunos, a prioridade não é não falar bobagem, né? você tem que, tem que, de alguma maneira, oferecer um raciocínio. Eu não acredito em Bolsonaro. Né? É, uma coisa é você permanecer a vida toda, 30 anos no Legislativo, cultivando a sua base ultra-radical, sendo o esquisito da turma, que, simplesmente, você só precisa de 1% para se eleger. Num certo momento, dada toda a raiva, quem... Simboliza a raiva. Quem fala com raiva de tudo que está aí? Quem é que andou defendendo o fuzilamento do Fernando Henrique Cardoso? É o louco do Bolsonaro. Né? Então, esse cara é o cara que, com que eu me identifico, a minha raiva com ele. Mas outra coisa é começar a campanha e a rede e a estrutura que ele vai precisar para respaldar essa candidatura, ele vai ter dificuldade. As pessoas começam a operar para algum outsider mais moderado. Eu acho que o, o, o não tucano ou não petista mais. A candidatura, nem tucano nem petista, mais plausível é de algum não político rico, bem falante. É mais fácil imaginar o Luciano Huck mil vezes do que o Bolsonaro. Mas eu acho que o Luciano Huck, mesmo, é celebridade demais para sobreviver a esse jogo, entendeu? E tem muito a perder entrando numa pancadaria dessa. Às vezes, um empresário menos exposto, mas, se for bom de, de, de mídia e, e bonitão e bem-falante, e bem rico para fi se financiar, talvez se vire. Né? Eu acho que é por aí, entre os candidatos políticos, a Marina já foi muito mais forte do que está agora, Ciro Gomes não é a primeira, provavelmente não é a última vez que ele vem, né? É, essa, essas pessoas, assim, a, a máquina tucana e petista produz coalizões de pessoas, inclusive nas redes sociais, gente, Vamos... Que, que dão uma resiliência a essas candidaturas. Na hora que começam a subir, não é a primeira gafe que derruba, não, porque tem uma máquina fazendo a contraofensiva, o contra-discurso. Não, o Lula falou aquilo, mas é por causa disso, disso, e tem 500 mil pessoas no mesmo dia repetindo aquele discurso, de maneira que a resiliência aumenta, aguenta melhor o tranco da campanha. Quem está correndo sozinho, por causa do fenômeno de hepatia, pode bater em 30% de um dia para o outro, mas é muito volátil. Tende também a é desabado aconteceu com a Marina em 2014, que parecia, depois do sucesso em 2010, parecia estar relativamente sólida. Ela foi bombardeada de maneira cruel, no certo sentido, pelas campanhas adversárias, principalmente a da Dilma, e não resistiu. E olha que Marina tem uma biografia, Marina tinha um currículo, Marina tinha uma entrada. É, é, é muito difícil isso não é não é para amadores não é não é trivial a ideia eventualmente alguém vende quem é Macron mesmo tem ah, o Macron Macron era um quadro do Partido Socialista bem conectado na burocracia europeia etc não caiu do do nada é, eu, eu concordo é, com a análise do, do Bruno é, eu eu adicionaria é, começando pelo Brasil uma um ponto eu acho que o Bolsonaro, e ele já tem tido esta postura pública, ele em algum momento ele vai ter que decidir qual é de fato a base política e a sustentação do plano dele como candidato. Digo isso quê? Porque, porque ele vem de uma franja muito radical em termos de posicionamento. E o Bolsonaro, ele tem uma inteligência verbal de posicionamento, para esse flanco muito apurada. Ele bate sempre no limite, ele está sempre ali provocando um certo discurso de polarização, mas sempre no limite. É difícil ele romper um pouco a corda, e, quando rompe, ele sempre tem um discurso que faz sentido para a base de apoiadores. Mas ele começa a dar algumas declarações que fazem com que ele é, é, já, já se mostre querer captar um pouco o voto do centro. Ou seja, eu não sou... É, anti é, eu não tenho uma política anti gay ou eu não tenho uma política anti minoria ele está tentando converter só que isso muitas vezes é uma armadilha né porque ele, em algum momento ele vai ter que se posicionar num discurso seriamente se ele é favorável a determinadas políticas de diversidade ou se ele não para dar um exemplo ou se ele é contra isso tende a fazer com que ele esteja do seu verdadeiro tamanho. Se ele vier para o centro, ele vai perder grande parte do combustível que o apoia, que é um discurso mais radical, um discurso mais virulento. Se ele continuar, continuar no discurso mais virulento, no discurso mais radical, ele perde a grande massa de eleitores. Que olha isso, eu acho como certa, é interessante, mas assim um certo afastamento. Acho que o Lula vai ter uma dificuldade muito grande de enfrentamento de argumentos públicos. Eu acho que os debates contra o Lula serão muito pesados. Né? O histórico recente de condenações, não só do Lula e até lá, né? mas também de grande parte é, dos grandes líderes é, petistas, vai impactar muito no debate político a médio é, prazo. É caso, coisa que o Alckmin também vai sofrer, mas acho que um nível menor de virulência, então é muito difícil fazer qualquer tipo de, de prognose é, desse jeito. E a tendência é, de fato, acho que haver uma pulverização de campanhas assim, tanto lá quanto aqui no Estado de Minas Gerais é um outro cenário também que tende a haver uma pulverização de campanhas. A gente teve isso também nas eleições municipais de Belo Horizonte agora recentemente. Né? Quanto à conversão para a direita, eu particularmente, muito embora entenda que a chamada direita extremista europeia, ela é de fato caracterizável como direita. Eu não gosto muito dessas polarizações de direita e esquerda. Eu acho que as pessoas e os projetos políticos são muito mais diversos na contemporaneidade do que esses encastelamentos entre suposta direita e esquerda. A gente viu isso no Brasil, né, os chamados governos de direita, chamado governo de esquerda, eles não são 100% de direita, nem são 100% de esquerda. Existe uma multiplicidade de posicionamentos aí porque o mundo é muito plural. É, a política pública é muito vasta, a gestão pública é muito diversificada. É, há, inclusive, uma certa dificuldade atual dos eleitores se posicionarem em relação a essas preferências de voto que antigamente eram facilitadas por certos elementos agregadores. Ou eu sou capitalista ou eu sou comunista. Isso facilitava muito o arranjo das opções eleitorais. Portanto, a escolha, e mesmo a. E mesmo a é, a metáfora do mercado eleitoral, a gente vai ver alguma literatura muito interessante que ela deve ser substituída pelo bazar eleitoral. Porque o mercado eleitoral ele pressupõe alguma certa combinação. O eleitor escolhe usar um terno, ao invés de usar uma sunga. Mas o terno é combinado. Né? O terno tem lá a mesma cor, enfim, mas tem um certo corte. Hoje não. Hoje o eleitor, até em razão da multiplicidade de interesses dele, ele vai para um bazar. Né? Ele pega lá um chapéu preto, põe uma camisa amarela, põe um blazer. Azul, uma calça vermelha, né? vira um fiuk eleitoral, e tem uma formação política muito diversificada de seu interesse. Eu acho que isso reflete de algum modo também. Mas, quando se fala, é, obviamente, em conversão para a direita, é, tá, está se querendo dizer numa convenção para determinados posicionamentos mais radicais, sobretudo de maior fortalecimento, de menor, menor política de diversidade. É, na Europa especificamente a política nacionalista e eu acho que o que é grave nisso tudo é que a gente analisando claro que não tem o menor dado por isso é só uma intuição é que o ar está muito eletrificado há muita polarização acho que no Brasil sobretudo e nesse ponto é o que se tem visto é que durante um bom tempo houve um discurso muito monolítico pouco importa o julgamento de valor aí, da chamada esquerda brasileira, que, de algum modo, está traindo um nível de agressividade na chamada direito, em posições de direita brasileira, que é muito perigoso. Assim, e, e, e há uma polarização forte. É, que inclusive na própria base da chamada teoria da liberdade de expressão a gente começa a questionar inclusive a própria ideia do livre mercado de ideias, né? o próprio princípio do livre mercado de ideias, aquele princípio de que quanto mais se fala, quanto mais se permite liberdade de expressão, melhor, porque vai se chegar a um mercado mais amplo de ideias, aonde as ideias mais poderosas, mais vigorosas serão, portanto Prevalecerão. O que a gente tem visto é que, dependendo do discurso, pouco importa o que se diga, porque ninguém escuta ninguém. Há uma polarização radical em relação àquilo que o outro traz. E isso é muito grave. Eu não sei, sinceramente, se isso é fruto de um exagero, por um lado, em termos de controle da liberdade de fala, muito em razão do que se convencionou se chamar de politicamente correto, se isto é por outro lado, é a falência do politicamente correto de realmente barrar discursos de ódio ou discursos agressivos, ou se simplesmente, talvez, cada vez mais eu acredito, de vez em quando o ser humano passa por os histórias, assim, que ele surta, é, passa um surto, o sujeito surta, e aí depois, quem sabe, volta. Assim, a gente fica racionalizando demais, mas pode ser que seja isso. Né? É um momento de surto coletivo, e que as pessoas estão se polarizando, ninguém escuta ninguém, as franjas de um lado ou de outro, a gente tem visto isso. Né? Esses dias eu li uma, um artigo fantástico no New York Times, que é a arte moribunda da, é, da divergência. As pessoas não estão admitindo mais ouvir divergentes. Isso é muito complicado. De um lado e de outro. A gente quer proibir que aquele que fala discursos que, para nós, Soa como discursos abjetos, não falem. O problema é definir o que é um discurso abjeto. Isso tem feito com que várias pessoas tenham sido desconvidadas de um lado e de outro do espectro político. Isso é interessante porque acaba, eu acho que isso, o efeito geral, é impactar qualquer discurso que seja um discurso que encontra algum tipo de resistência mais forte do outro lado. E é muito difícil fazer juízo de valor sobre o discurso. Apesar de eu ter a minha é predileção, que pouco importa agora em público, pouco importa, mas o fato é que a gente está chegando num momento que de fato está cada vez mais difícil divergir. Então a arte da divergência, a arte do disagreement, né, ele está sendo cada vez mais prejudicado no ambiente de polarização. Eu vou conversa boa, vou dar uma palavrinha, sobre essas coisas. Quer dizer, é, tem um paradoxo fundamental na base da democracia que é duro, é uma espécie de maldição, a gente tem que conviver com ela, mas é um problema. Que é o problema da tolerância com os intolerantes. O que, é que você faz com a intolerância? Né? Esse é um discurso ostensivamente intolerante. Isso normalmente vem da ideia do, da ascensão do nazismo, é uma coisa mais, dada, a imensa catástrofe, não? Né? É, fica mais ou menos tranquilo, ok, ok, o que desse para ter feito para evitar que os nazistas chegassem lá devia ter sido feito. Aí a ideia é o seguinte, se alguém faz um discurso abertamente intolerante, eu sou candidato a presidente do país e a minha primeira plataforma, no momento que eu tomar posse, é que eu vou extinguir a democracia e nunca mais vai ter eleição nenhuma, vocês não vão ter que preocupar com isso. Não? Aí o cara se elege, ganha, tem maioria, abole, vai prender os rivais, cancelar todas as eleições e se faz coroar rei. Né, e passa depois a coroa para os filhos. Né? Não pode, <laughs> não pode, então, não vale se apresentar no, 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 na disputa democrática prometendo democraticamente revogar a democracia né, e produzir um sistema autoritário. Então, é a ideia de você se proteger, é uma inoculação básica da democracia, que ela não tem que tolerar a intolerância. A democracia, um regime tolerante. A favor da divergência, da pluralidade, etc., do debate, que valoriza isso, não tem que aturar o cara que se candidata dizendo que é contra a democracia, ou que pode até dizer que é contra, ele não pode fazer nada contra ela. É, em tese, ok, é, é, é um problema, porque, enfim, e se a população quiser? O cara, já de saída, você está é, é, cancelando. E, sobretudo, tem uma coisa muito desajeitada, que é o seguinte, essa intolerância com os intolerantes dá ao tolerante a carta branca para exercer intolerância unilateral contra a intolerância alheia. Né? Eu, tolerante do alto de minha intolerância, digo, você é intolerante e, portanto, você cala a boca. entendeu Eu não tenho que te ouvir. E você não tem o direito de falar. É complicado. Eu uma, fazendo uma... um, um uhum. espaço aqui para uma autopropaganda rápida, nós temos na, na TV Assembleia um programa até recente chamado Diálogos Possíveis, uhum. que a proposta é justamente colocar duas pessoas com visões antagônicas sobre determinado assunto... É, explicitando suas posições, não numa conversa direta. Por isso o nome é diálogos possíveis e o que tem dado de polêmica <laughs> em rede social não, é fácil, não é brincadeira. Né? É sempre sofrido a experiência dessa discordância e isso é uma vulnerabilidade teórica complicada porque a caracterização unilateral da intolerância alheia é problemática, tem uma é, contradição é um performática artifício. ali. É, em termos teóricos, é mambembe, embora seja incontornável. Você não pode claro. dar trela para o cara que simplesmente fala que vai fuzilar os adversários. Primeiro ato como presidente, vou fuzilar todos vocês, outros candidatos. É. Fala, não pode, cara. É proibido. Não é, o poder. é uma garantia básica, não só para a população, mas para todos os competidores. Porque como é que você vai entrar na disputa e depois você perde e você é o primeiro inimigo? Né? É. Então, a garantia, o, o repertório liberal de direitos e garantias acompanha a democracia, embora de maneira muito problemática, porque se a maioria resolve revogar um direito, é. você tem... Então, a, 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 essa coisa é tensa. Recentemente, eu acho que, é, contra as expectativas iniciais, hoje parece prevalecer a ideia de que internet não ajuda. A internet tem mecanismos, inclusive, todo mundo nessa altura já sabe, né? como o Facebook sabe o que a gente gosta ou não gosta, e, portanto ele vai criando uma bolha. não é só o Facebook, eles todos, né? Twitter, os mapas de, de, de retweets nos Twitters, tem cor azul, tem, tem o circuito azul e o circuito vermelho, assim, muito nítido. E, então, vira câmera de ressonância, reforçando. Isso está acontecendo em toda parte, em que as pessoas cada vez menos convivem, sequer, com pessoas que têm uma opinião diferente, porque você já tem uma série de mecanismos. A imprensa começa... O que antes, qualquer jornal que se desse o respeito no caso americano, teria um colunista conservador e um colunista liberal, um colunista republicano e outro democrata. Hoje os jornais cada vez menos vendem, o último grande jornalão é o New York Times, e vive né, em dificuldades, e o, o, o canal passa por blog, e o eleitor liberal lê o blog liberal, o eleitor conservador lê o blog conservador, e ponto. Né? E aí você tem uma retroalimentação problemática disso. Uma outra coisa que entra de maneira muito... Problemática recentemente, eu acho. Se localmente a gente tem, com a informática, aumentado, e até a internet, aumentado nossa capacidade de controle sobre fluxos de dinheiro e transparência e informação, no plano global... Pode estar piorando. entendeu? A nossa capacidade de controle de fluxos internacionais de recurso diminui com proliferação de paraíso fiscal, eh, jurisdições sigilosas, segredo na abertura de conta e transferência de fundos, tudo feito por computador, etc. De uma maneira que tem impacto sobre a capacidade de controle da fidedignidade da prestação de contas a respeito do dinheiro que entrou. Tem economia offshore entrando na retaguarda das campanhas, e não é só no Brasil, é mundo afora. Os Estados Unidos até se moveram na direção de desregular mesmo. Né? E o, o, lá nos Estados Unidos, o gasto de campanha está explodindo. E o número de doadores tem caído. Né? Lentamente, mas tem. Então, quer dizer, são, isso é uma tendência de longo prazo muito preocupante a respeito da coisa. Será que a gente não tem condições, né, com desregulamentação financeira recente no âmbito da globalização, de ter prestação de contas confiável no plano internacional a confiabilidade tem caído e, paradoxalmente no Brasil tem melhorado Sim. né é, mas no plano internacional tem caído e tem alguns grupos esse é um ponto assim da o que o Rodolfo está dizendo faz sentido é claro o, o, os alinhamentos habituais diminuíram mas tem, tem tem para além do apesar da diluição doutrinária bem evidente recente é, na segunda metade do século XX, você tinha dois blocos mais ou menos nítidos, mesmo que eles não fossem exatamente tinha uma coisa mais ou menos social-democrata que tinha uma base nítida sindical, né? e outra mais ou menos liberal-democrata-cristã, é que tinha uma base mais ou menos nítida, que tendia a ser um financiamento pelo topo, pela elite empresarial, mais ou menos isso. Mais ou menos. esses dois blocos, a, a, o nome, a agenda, podia variar muito, mas esses dois blocos tenderam a decantar em toda a parte. É, isso pode ser até uma coisa que volta a coisa de certa vantagem à direita mas aí não é mais uma direita autoritária mas uma direita neoliberal se se quiser que assim os sindicatos estão obviamente na descendente né? e em boa medida a própria identificação partidária é com eles e isso afeta de maneira desigual os dois polos assim, se os partidos todos entram em colapso a, os social-democratas estão em apuros muito mais do que os liberais porque eles dependem daquela, daquela, ba, daquela máquina né, e da capacidade de arrecadação junto aos sindicatos, etc., que, do outro lado, eventualmente, o fluxo de dinheiro empresarial, etc., e os lobbies vão com muita nota. Acabou um partido, tem outro. Qualquer que seja o partido que então, ele entrando, ele se organiza por cima. Já... O, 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 o veto social-democrata, o esforço redistributivo dos social-democratas, a esquerda fez proselitismo de democracia direta o século XX todo, mas, na verdade, onde ela emplacou conquista foi onde ela conseguiu travar o sistema decisório com... Veto exercido a partir de organização de base, militância partidária, sindicato, etc. E esses recursos, outro dia a gente estava conversando lá na Escola de Direito, falando estava falando, essa coisa, isso realmente está envelhecendo. O apelo dessas organizações está diminuindo e a esquerda está muito pressionada a literalmente se reinventar. E não é trivial saber como é que ela vai ganhar de novo a alavancagem que chegou a ter por volta de 1950. É um, isso tem um pouco. Desequilibrado o jogo de maneira desfavorável a uma centro-esquerda moderada. Então. Só dois pontos aqui, bem rapidinho, sei que a gente está caminhando para o final, mas ainda sobre a questão é, dos chamados discursos de ódio, e esse paradoxo que tem na democracia. É, em termos de regulação normativa, existem dois modelos: tem os Estados Unidos da América e o resto do mundo. Né? Os Estados Unidos da América, com uma posição bem liberal, onde a restrição a discurso só se dá quando houver um perigo real e iminente de violência. O resto do mundo, seguindo mais ou menos o modelo do Canadá, prevê algum tipo de possibilidade de regulação em matéria de proibição de discurso de ódio. Ainda que, em alguns casos mais raros, até mesmo criminalização. E o Brasil se enquadra nisso. Contudo, eu acho que existem dois, certamente, talvez três universos de discursos que devem ser mais livres. É, portanto, mais insensíveis à dor. Primeiro, a política, política e o discurso eleitoral. Acho que deve haver uma maior liberdade, por vários motivos, dentre eles, vou citar só um, que é o efeito chicote. Em alguns casos, está comprovado, como o caso do Wilders, na Holanda, e no caso do Halaha, Halaharro, na Finlândia, onde a perseguição judicial, a persecução, é, é, judicial na criminalização de, parlament... de candidatos que fizeram uso do discurso de ódio, Deu um efeito chicote, eles foram punidos criminalmente, punidos civilmente, mas nunca tiveram uma ascensão em termos de voto tão grande. O prêmio foi gigantesco. Os partidos passaram a ser partidos nacionais, as pessoas passaram a ser políticos nacionais, então o efeito rebote, só para dar um pequeno é, é, exemplo justifica uma certa cautela contra o, contra o excesso de restrição temática e discurso no ambiente político eleitoral. Só para entrar, Marco Feliciano se beneficiou de maneira Exato. análoga aqui no Brasil. É, é, é um outro disso. exemplo aqui no Brasil. E, e talvez, certamente a arte, certamente a arte, certamente. e talvez o humor, um pouco com dúvida em relação ao humor, mas a arte, certamente, a arte e a política são, universos que devem ser mais restritos. E, para terminar... É... O grande desafio do controle via internet em relação à legitimidade das eleições, eu acabei por acaso cunhando a expressão do abuso de poder algorítmico, <laughs> é que ninguém controla os engenheiros do Google, ninguém controla os engenheiros do Facebook. Então, hoje, há várias pesquisas demonstrando a capacidade de manipulação de dados que os algoritmos podem gerar e a influência que isso tem o Trump. Agora, as eleições americanas estão passando por esse por essa, esse escrutínio mundial que quer saber até que ponto os russos foram bem sucedidos na manipulação do Facebook para fins de gerar uma bolha de ódio e um favorecimento à campanha do Trump e também no processo lá do Live é, é, Europa que foi uma campanha do Brexit né do, do, de saída da Inglaterra é, da União Europeia e isso também gerou uma dúvida sobre empresas que utilizaram dados confidenciais de Facebook e de redes para poder gerar uma bolha também favorecer targeting político eleitoral de modo irregular. Professores, nós estamos chegando ao fim do nosso encontro, já até estamos com a hora um pouquinho adiantada. Eu queria deixar uma última pergunta, pedindo que vocês fossem é, breves na resposta, mas só para a gente terminar voltando para o tema é, central da nossa exposição aqui, que são o impacto da, da, das novas regras eleitorais é, para as eleições do ano que vem. É, alguns especialistas é, consideram que, esse, ao, ao ser estabelecido esse fundo público eleitoral, é, deveria é, ter, -se exige, ser, ter se imposto mais exigências aos partidos políticos exigências no sentido de transparência e também outras possíveis, como por exemplo estabelecer é, um nível de igualdade de gênero é, para determinadas, para as candidaturas, para a lista de candidaturas é, dos partidos. Queria saber se vocês concordam com isso e se acham que essa pode ser uma evolução é, para futuras modificações na legislação eleitoral. Bom, eu, eu concordo que essas são coisas em princípio bem-vindas, não? Né? Há certos desenhos institucionais que favorecem mais ou menos isso. Transparência do modo geral, claro. Né? Em boa medida, um dos grandes problemas do sistema eleitoral vigente no Brasil é a grande assimetria que produz de informação. Informação entre o insider e o público, o eleitor, porque essa lista de gaveta que eles têm, só eles têm, não adianta nem ser um... Um cidadão bem informado, porque ela não vai estar nos jornais, né? não é disso que se trata, é totalmente assimétrico. Então, claro que tudo que envolve, em princípio, transparência, tudo, tudo não, mas a maior parte das coisas que envolvem transparência são bem-vindas algum mecanismo de igualdade de gênero ser muito bem-vindo, que o caso do parlamento brasileiro é gritante de abaixo de 10% é um dos piores do mundo em matéria de desigualdade. Mas a lista aberta tem a ver com isso também, essa candidatura individual com milhares de contendores, a menos que botasse cotas de eleitos, não tem muito jeito, né? listas favorecem, né? E onde tem e frequentemente onde você tem a coisa mais perto de 50 50, é inequívoco que você vê o DNA do sistema eleitoral lá. Agora, quanto ao fundo, associar medidas desse tipo a um fundo dessa natureza, claro que seria bom em tese. No entanto, a gente derivou na direção desse fundo de maneira caótica. Acho que é preciso dizer isso. Eu tenho essa impressão. O fundo é em boa medida esse aporte grande, drástico, eventualmente. Veja que ele ainda não alcança, o, não iguala o dinheiro que as empresas trouxeram o orçamento em 2014. Estamos diminuindo o gasto, né? ah, mas ali era dinheiro privado, em termos, naturalmente, porque se eles estão botando dinheiro lá, não é porque gostam de gastar com política, é porque esperam ganhar mais na outra ponta. Né? Então, é, a gente está num momento em que estamos diminuindo o gasto com campanha e, enfim, eu tenho certeza que poderíamos melhorar o controle sobre o uso desse fundo. Mas o que há aí é uma deriva caótica, como eu estava dizendo. Tiramos as empresas, depois criminalizamos doações legais, e isso empurrou o sistema, na medida em que inviabilizou um mercado privado idôneo, pujante, empurrou o sistema eleitoral na direção de turbinar recurso público, no aumento da dependência por recurso público. Eu acho que o sistema eleitoral é o seguinte: deve ter um colchão de recursos públicos para fornecer um equilíbrio basal na disputa, mas, feito isso, encorajar e forçar os partidos e os candidatos a saírem atrás de doação privada com fontes tão pulverizadas quanto for possível induzir na eleição. O problema no Brasil é que a gente tinha a regra mais concentradora do planeta. Né? É, e aí, a gente saiu da regra mais concentradora do planeta para a inviabilização do mercado privado. A gente gosta de habitar os extremos. Né? É, antes disso, a gente deveria, certamente, ter se movido numa direção de melhorar o ambiente de um mercado de financiamento privado. Por quê? Porque, naturalmente, na hora que os partidos passam a depender inteiramente de recurso público, ou não precisam mais, ou no limite não conseguem mais financiar privadamente, elas se afastam mais da sociedade. A gente quer pra, Porque eles vão defender inteiramente de repasse orçamentário. Eu quero que um partido tenha que correr atrás de recursos. Eu quero também prover recursos públicos para ele para dar o chão da disputa. Mas feito isso, induzi-los a fazer seu fundraising e a sociedade assim para dizer, não, não quero dar dinheiro para esse partido, quero dar para aquele, mas que seja a sociedade e não o Odebrecht e o Joesley sozinhos. Não? Esse é o ponto, mas a gente tinha uma legislação que favorecia a posição do Odebrecht e do Joesley e nos movemos, não é nem legislativamente, foi o judiciário. Moveu-se rumo à interdição dessas doações, aí o legislativo teve que correr na direção de gerar recursos públicos. É, isso que está, é essa deriva que está acontecendo. Bom, a é, introdução de dinheiro público é sempre um momento importante para premiar ou punir. Então, eu acho que o fundo poderia, de fato, ter sido utilizado para gerar alguns prêmios, alguns estímulos. Dentre eles, um, um incremento maior da representação política feminina. Né? É, de fato, o Brasil tem índices vergonhosos. A cláusula dos 30% de gênero no registro de candidatura não resultou efetiva. Aliás, a gente está vendo agora uns efeitos rebotes interessantes e trágicos, porque tecnicamente, para aqueles que atuam na área, o Tribunal Superior Eleitoral ele abriu o objeto da ação de investigação judicial eleitoral. Ela agora pode apurar fraude, não só abuso de poder e fraude na cota de gênero. Então, o que tem acontecido é que, em alguns casos, é, as candidatas mulheres que foram reputadas candidatas laranjas têm sido consideradas, portanto, fraudadoras do sistema. A decisão de procedência de uma AIGE, além de gerar a cassação é, todos os candidatos daquele tá partido ou coligação, ela gera ainda por decretação em sentença ineligibilidade da mulher. Então, veja que efeito perverso, né? interessante. Ao sustentar a proteção da candidatura feminina, o que a gente tem gerado é que mulheres que, por mal ou por bem, têm se dado ao trabalho de apoiar alguém, ou por qualquer que seja o motivo dela, é listo ou ilícito, têm entrado na política. E essas mulheres têm sido criminalizadas, porque elas ficam inelegíveis por oito anos nesses casos. É, isso é um efeito típico da AGE. Né? E ela fica inelegível com decisão, como diz o outro, passada em papel e folha timbrada da justiça. Ela vai ter nas costas dela uma decisão transitada em julgado expressa de que está inelegível. Isso é, é complicado. É, mas acho que o fundo poderia, por exemplo, ter estimulado é, sim a distribuição de valores conforme o grau, de, por exemplo, de atendimento a cotas de gêneros nas direções partidárias. Ou eventualmente até mesmo na reserva de cotas. Dentro do quociente partidário, que é possível fazer no sistema de lista aberta, tem técnicas para isso, de que a reserva de cota de gênero seja feita em cadeira a partir da fixação do quociente partidário. Seria é, é possível né, ter essa, esse, essa questão. O é, que mais em relação é, ao financiamento? Acho que a gente criou uma memória de eleições baratas, os preços estavam muito inflados no mercado eleitoral. Quem já lidou com a campanha majoritária sabe o que, que é o gasto com marketing de campanha. Era um negócio assim. Teve uma, uma candidatura presidencial que, não podendo gravar cenas externas, portanto, é, por uma vedação da legislação eleitoral, criou no cenário um aeroporto artificial. Foi filmada a cena, meia hora depois destruíram o cenário. Ou seja, foi criado um aeroporto cenográfico, para filmar uma cena. Porque, em tese, você burlava fazendo como? Eu não estou filmando cena externa. Estou filmando no aeroporto, mas é dentro do estúdio. Então, essa memória de redução de preços, eu acho que vai ficar no, no eleitoral. É, mas, né, né, no final das contas, a gente tem essa situação de um sistema eleitoral que, de fato, vai cada vez mais Depender de recursos, porque continuamos ainda com o um sistema proporcional que está aberto. Chega ao fim, então, este segundo encontro da série especial do Pensando em Minas, em comemoração aos 25 anos da escola do legislativo, com enfoque nas eleições de 2018. Nós recebemos os professores Bruno Reis e Rodolfo Viana Pereira, da UFMG, a quem agradecemos mais uma vez pela presença, por compartilharem conosco todo o seu conhecimento e visões a respeito do funcionamento do sistema político-partidário do Brasil e nas, das regras vigentes para as eleições do ano que vem. Essa série especial do Pensando em Minas volta no próximo dia 7 de novembro com de, um debate sobre o impacto das redes sociais nas eleições do, do ano que vem. Agradecer também a presença é, de todos os colegas que aqui ficaram por duas horas e 45 minutos aproximadamente. Que deram contribuições valiosas também para o nosso bate-papo aqui, e também as contribuições que vieram dos internautas através dessa transmissão via Facebook, feita pelo portal da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Obrigado.